Muito boa noite, Guardiões. Vamos começar o 38º episódio de Hell's Rebels, nossa campanha de Pathfinder RPG, o D&D 3.65, e os jogadores são rebeldes, tentando libertar Quintargo. Meu nome é Caio, e eu sou o GM dessa campanha aqui. E vamos começar apresentando nossos jogadores. Começando aqui, logo abaixo de mim, um pouquinho à esquerda, nós temos o Tordek, sendo jogado pelo Ricardo. E aí, pessoal, aqui é o Ricardo. E vamos ao baile. Tô sem frase de efeito. Então, frase de efeito. E aí, galera, aqui é o Peppa, o Wizard, fazedor de item do grupo. Como disse o nosso amigo Tordek, vamos pro baile. Depois, nós temos a Nina, sendo jogada pelo Foxlaw. E aí, pessoal, aqui é a Nina. Então, né? Não sei o que falar pra vocês hoje. Vamos lá, galera, pro baile. Depois, nós temos o Costela jogando com o Roger. E aí, galera, sou o Roger. Bom, hoje é dia de fazer as arrumações pro baile, então vai todo mundo no cabeleireiro, fazer a barba, comprar vestido. Vamos ficar todo mundo chique. E por fim, nós temos o Gnomo jogando com a Ember. Oi, galera. Otávio jogando com a Ember, uma Magos. E vamos dançar. É isso aí. E acho... Por que eu pulo o Fael sempre, cara? Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Eu já tô acostumado. Eu fiquei na dúvida. Será que é porque o Fael disse que ia fazer a ficha? Eu não sei o que acontece. Eu acho que eu vejo... Eu não sei. Acho que as cores me deixam meio louco. E por fim, nós temos o Fael jogando com o Eluard. E aí, pessoal? Eu sou o Fael jogando com o Eluard. O Eluard é um Schwarzbocker que tá aqui tentando ajudar o pessoal a livrar a cidade dos domínios do Trune. E bora pro bar. Beleza. Bem, uma breve recapitulação do último episódio. Vocês, sem querer, querendo, foram parar num local diferente do que vocês planejavam. Vocês estavam tentando chegar até o barco do Capitão Cássio Sargaeta, né? Pra fazer um mapa mais genérico. Pra fazer conversar com o Markel, né? A Pena Venenada de Quintargo. Pra organizar uma conversa entre ele e o pai dele. Que até conseguiu o apoio da casa deles, na casa da Aura Maxa. Porém, shit happens, ou shit mishaps, né, depois deu errado, e vocês foram parar no meio de um navio de Kiliax. Lá vocês enfrentaram uma tripulação grande de Kiliax e perceberam que vocês estavam no meio de uma frota gigantesca que estava cercando uma cidade. Vocês voaram até a cidade e lá encontraram essa mulher aqui, a Amalia Wartrox. Rockstone, acho que é isso. E ela conta pra vocês a história de Pezashi, que é uma outra cidade aqui de Kiliax, que ela está sob cerco, né, sob siege de marítimo de Kiliax, há 5 anos, porque eles revoltaram contra Kiliax e mataram o governador da cidade. E a gente está também isolada lá e as pessoas estão perecendo de fome, entre outras coisas. E vocês prometeram ajudá-los. Depois disso, vocês, acho que menos a Nina que foi na cidade pra ajudar as pessoas no que pode, foi até finalmente o barco do Sargaeta, e lá vocês conversaram com o Markel. Mouse, pô, voltei. Que é esse rapaz aqui saudável, com braço quebrado, e convenceram ele a cessar, pelo menos por algumas semanas, o trabalho dele como Pena de Quintargo, né, parar de escrever os poemas contra os Truni, e tentar alguma conciliação com o pai dele. Pra ver se vocês conseguiram o apoio da casa a Lorian, da Aura Max a Lorian. E pra isso, vocês vão organizar, então, esse encontro entre os dois. Vocês tinham pensado em fazer em Corvossa. Mas bem, é com vocês. Vocês estão aqui no barco, aí, discutindo onde vai ser esse encontro entre eles. Com vocês. Não sei. Então... Bom, a gente pretende provavelmente levar ele em algum local, talvez em Corvossa ou algum local seguro. E tá perto dele pra poder intervir caso o pai dele tenha alguma coisa planejada. Ah, a Nina não tá aqui. Ah, é isso. Você vai falar lá com seu irmão, já tá tudo certo? Ah, não precisa. E em que lugar em Corvossa você pretende fazer isso? Pai, peraí, não falo. Qualquer lugar, não sei.
Vocês têm algum lugar de preferência? É, eu acho que qualquer lugar não, né? Porque o cara é meio, tipo, nobre, tá ligado? É, eu acho que Corvoça é a melhor ideia, realmente. Não, bom, tipo, Corvoça, beleza. Mas em que lugar de Corvoça? Se ele quer... A gente não tinha falado... Aí não pode pegar um pedaço do palácio? Pega um quarto do palácio. Pode ser. Mais protegido do que esse lugar, impossível. Realmente. E pelo cara ser nobre também, ele não... Não enche o saco. Se encontrar. É, em qualquer lugar. Pode ser. Eu levo pra um quarto de hóspedes genérico 7 lá no palácio. Beleza, então imagino que você e o Markel e o Peppa vão até Corvoça pra tentar encontrar este local no palácio, certo? Nesse caso eu só aviso meu irmão antes, porque já que é lá. Vocês querem que eu vá junto pra... Dentro? Qualquer coisa, né? Vocês sabem. Eu não sei se a gente deve demorar muito. É só pra deixar o quarto reservado, pra não chegar lá, teleportar e ter coisas estranhas acontecendo. Não, então se não for problema eu vou junto com vocês. Pelo menos eu ajudo a proteger ele de qualquer coisa. Beleza, então vocês teleportam para Corvoça. Bem, e vocês então surgem tipo, no meio de uma praça aqui de Corvoça. Tá chovendo esse dia, tem um pouco de água em vocês, tem um trovão no céu, só tá meio... nublado, vocês veem pessoas andando pra lá e pra cá e tal. E estão vocês quatro aí de mãos dadas olhando para a Corvoça. Ah, indo pro castelo. Beleza. Só pra entender, tipo, a gente tá sozinho, o Markel, o pai dele não tá aqui ainda não, né? A gente só tá indo preparar lugar, é isso? Isso, o Markel tá com vocês, imagina. Ah, tá, beleza. Bem, então vocês vão ao castelo, basicamente, falar com as pessoas de lá. E as pessoas entram, as pessoas reconhecem você, né, o Rafael, Eduardo. Elas entram, tipo, tem uns soldados, assim, subindo com as alabardas. Elas vêm você passando, elas, tipo, você bate o peito, assim, abrem caminho pra você. E vocês vão entrando na cidade. O Markel olha pra você, assim, por que vocês não são recebidos aqui neste local? Ah, tenho amigos importantes. Ele? Aponta pro Roger. Também. É, quase isso. Vocês vão entrando assim no castelo, as pessoas vão abrindo as portas pra vocês sem problema nenhum. Até que vocês chegam mais ou menos na sala principal e o Neolandos vai em direção a vocês. É Príncipe Eiran, que devo a honra de sua retorno tão rápido. Oh shit. É por isso que eu não queria ter vindo aqui. A gente precisa de um local no castelo. Não precisa ser nada grande coisa, apenas um local pra uma reunião. Deve ser daqui a algum tempo. Bem, sem problema nenhum. Vamos começar uma sala pra você. Algum pedido especial na sala? Sim. Se possível, vocês conseguem arranjar dela não ser detectável magicamente enquanto a gente estiver aqui? Ou alguma coisa assim? Podemos tentar. Podemos ver com o diretor da Academai. Ele pode fazer alguma coisa pra vocês. Obrigado, Nelson. Vai cobrar, provavelmente, mas a coroa paga. Sem problema. Ô, Caio... Sem problema, os outros que podem. Tira da minha mesada. Eu precisava falar com a Edra. Vixe. Você quer ter ido junto? É... importante. Retcon? Então lá, a Ember aqui junto com vocês. Então vai todo mundo mais a Ember. Então vai todo mundo. É verdade. Não, o Torda que fica. Então vai todo mundo, o Torda que vai também. Tendo que ficar sozinho no navio. Agora ele vai também. Ah, foda-se, você vai e pronto. Só não vai a Nina, porque a Nina tá lá... Tá no Canadá. Beleza. Então vocês estão em Corvoça. Tenho preparado um quarto pra vocês aí, pra vocês ficarem. E você tá aí junto com eles também, vou lembrar. Todo mundo aí, todos os cinco de vocês estão aí. Junto com o Markel. O Markel tá impressionado. Uau, vocês têm tanto, como posso dizer, contato assim pra poder entrar no castelo de Corvoça. Não esperava isso de vocês, Silverhaven. Vocês não parecem pessoas com tanta entrada na nobreza assim. You know nothing, Jon Snow.
E quantos pontos vocês agora? Resolvam voltar para Quintargo para buscar o pai dele? Acho que ideia. Beleza. Vai ser engraçado errar o TP com o pai dele. Ah, pelo menos eu vou aparecer em algum outro. Putz. Não, em um outro castelo do. Da. Tcheliax. Nossa senhora. Beleza, então vocês dão as mãos. Quem vai voltar pra Quintal do Campo? É, eu vou ficar lá em Corvus. Beleza, vai, você não quer ir pra se perder, né? Você sabe, tá esperto, você é esperto, muito esperto. Então, né? E quem vai então? Acho que o Pepe. Sei lá. Eu vou junto. Beleza, então Fael, Pepe aí. Só. Vem é. Dois só. Eu vou dar duas invisibilidade. What? Vocês vão teleportar invisível pra Quintargo. Uai. Você não aprendeu nada com seu último erro? Quero ver os piratas se surpreenderem quando apareceram quatro pessoas invisíveis no barco. Beleza, então você casta Greater Invisibility, uma invisibility normal em você e no Aedra. Normal. Dá as mãos e se teletransporta de volta para Quintargo. Algum ponto possível de Quintargo? Vocês querem ir? Ah, acho. Sempre por causa dele, né? Eles vão surgir no meio da sala do cara, né? Beleza. Bem, você quer aproveitar e falar com a Ed quando eles estão fora, ou o Ember? Quero. Beleza. Então, você está na sala com todos aí, o Markel impressionado olhando em volta e tal. Incrível, incrível. Não imaginei que vocês tivessem contato isso aqui e tudo mais. O que você faz exatamente? Eu preciso conversar com ele, Caio, mas assim, qual a maneira de conversar com ele sem quebrar uma fucking maldição que eu tomei na testa? Você não pode falar nada sobre ele, tá? Tipo, contar nenhum segredo sobre ele, sabe, especificamente. Nada. Sobre ele, certo? É, sobre ele. Ok. Então eu olho pro Aedra e falo, estou amaldiçoada. Como assim você olha pra ele? Não, eu vou pedir uma. Como é que chama? Um lugar pra conversar com ele a sós. É, uma audiência, isso. Beleza. O Senescal, né? O Neolandos, ao contra vocês. E estão vocês. Tipo, fala, irei chamar você. Aguarde um instante. Passa aí alguns minutos. E ele fala pra você: siga-me, vamos até o Rei Aedra. Ok. E vocês seguem pelo castelo e tal. Até que vocês chegam no parapeito de uma torre do castelo, sabe? Lá do alto você vê o Aedra, né, este Azimar bastante alto, do tamanho do Roger, com muitas asas e uma armadura bonita e um halo na cabeça, olhando assim pra cidade, do alto da torre, assim. E a porta, ele abre a porta, o rei está aí. Pode se dirigir a ele, senhorita Aedra. Obrigado. Olá. Você entra, fecha a porta e ele, sem se virar assim, fala, te cumprimenta. Olá, senhorita Aedra. Que devo a honra de sua visita. Eu estive pensando sobre o que você me disse e eu provavelmente vou aceitar a sua proposta. Mas eu tenho um problema nesse exato momento, um problema bem grande. Diga-me. Eu tô amaldiçoada. E eu não posso falar mais nada sobre isso, então se vira pra descobrir. Porque se eu falar, eu morro. E a maldição impede exatamente de você fazer o quê, senhorita? É dizer segredos sobre quem me amaldiçoou. Eu faço... Oi? Nada. Não, nada. Mímica vale? Eu posso tentar remover a sua maldição. Não sei se consigo. Do something. Beleza. Tem um fucking paladino de nível 20 lá que foi tretar com o Serenai junto, com o Serenai junto, chamou você. Deve ter algum contato, porra. Ele toca na sua cabeça, assim, sabe? Faz uma pequena prece. Serenai, remova as algemas que prendem esta alma. E, tipo, começa tudo brilhar em volta, assim.
que ele fala no, falha no teste com o jurador e não consegue. Aí eu faço o teste level check aqui. Aí... Nada acontece. Essa grande luz assim, chega e se dissolve. Queimamos. Essa maldição é realmente muito poderosa, senhorita Ember. Yep. Colocou em você é realmente alguém com um nível de poder muito alto. Yep. Bem, hum? Sugiro que você... ela está te atrapalhando de alguma outra forma? Ou apenas impede que você revele segredos dessa pessoa? Sabe o que eu não sei? Eu acho que ela impede só de eu falar. Só que talvez sejam informações muito importantes pra você, assim. Então, assim, eu sugiro fortemente. enfim, me tirar o mais rápido possível. Bem, eu não posso tentar de novo remover essa maldição, aparentemente. Ela é muito poderosa. Uhum. Tem que tentar chamar outra pessoa pra isso. Ele tentar buscar outras criaturas poderosas. Ai, ai, sir. Enquanto isso, mantenha-se próxima para não perdermos as coisas. Okay. Para não nos perdermos. Isso você vê na sua mente, Ember. Então já está querendo quebrar o nosso contrato, senhorita Ember? Eu não. Eu? Jamais. Jamais. Ele só percebeu que eu estava amaldiçoado. É culpa sua que não escondeu as coisas direito. Eu posso ler sua mente, senhorita Ember. Teu cu. Nesse exato momento. Meu Deus. Não lê as entrelinhas, fodeu. Você carrega consigo um foco muito poderoso que eu lhe dei. Enquanto estiver com ele próximo, tudo que você disser ou pensar, eu saberei. Ah... Bom, pelo menos não é a marca. Ah, eu não vou dar meu cajado, não. Porra, você me fode, hein, ô diabo dos infernos. Caralho. Não sei, pode cu. Ser demônio, não lembro. Diabo é diabo mesmo. É filha da puta diabo, matou o demônio. Uma demônio só que chama de matar. Algumas coisas. Matar, adorar. Diabo é da filha da putagem. Eu solto o cajado, ele para de falar na minha cabeça? Quando você solta o cajado cai no chão e ele se transforma em cinzas. Oxi. Oxi. Você cajado, ele para de falar na sua cabeça. Não, pera, eu junto o pozinho, tipo... tipo Avengers, assim, saca? Começa a pedir desculpa, né? É, desculpa, ele vem lá, isso não está acontecendo. Imagina uma pessoa triste agora. E você ouve na sua cabeça uma última palavra. Bem, você acabou de recusar poder. Espero que esteja em paz com a sua consciência. Eu não recusei, eu só soltei o cajado no chão, filha da puta. E... de repente... Tá vendo? Tem dia, gente, que a gente não tem que jogar, a gente não tem que sair de casa, a gente não tem que fazer nada. Vocês estão vendo? É por isso que a gente fica puto. E, caralho. De repente, assim, tem uma explosão na sua cabeça. Olha, Edron, o que tá acontecendo? Já pega você pra te curar, assim, e você não se lembra de mais nenhum contato que você teve com esse diabo. Também não lembro de nada. Seu cajado se destruiu-se. Mas você não tá mais marcada. É, quando ele falou explosão, pensei que a sua cabeça que explodiu, não. Eu também. Você não está mais marcado. Você está livre da maldição, mas você perdeu seu cajado. Não sei se eu gostei dessa mudança. Uai, o cara te deu o cajado. Você quer... Eram suas opções. Ou você abraça o bem pra ganhar uma recompensa melhor no futuro. Ou eu quero um cajado agora. Ou a Edra. Olha aí, meu cajado. Olha o que você fez. Ah, olha, ele olha pra você e fala: eu não sei bem o que aconteceu aqui. Eu não sou especialista em artes arcanas. Mas aparentemente, seja lá o que você tinha, a sua maldição parece ter sido desaparecido. Eu vi uma marca. Eu não lembro de mais nada. Não lembro. Só lembro que eu tinha um cajado legal.
Agora eu não tenho mais. Assim. Pra alguém ter feito isso, deve ser alguém muito poderoso. Alguém CR25, talvez ele pense assim, sabe? Muito poderoso. Ah, o Adrian deve ser CR20, pelo menos, vai. Eu irei... Bem, assim ele tá indo. Muito obrigado. O que você fez ajudou bastante. Eu irei... Mas o que eu fiz? Você me alertou sobre um mal terrível que aparentemente tá tentando te afetar e deve ter comunicação conosco. Eu irei reunir um grupo de amigos para ir atrás dessa pessoa. E isso é uma outra aventura para de nível 20. Mas e o meu cajado? Ele salvou nossa vida. Você pôs fogo no meu cajado? Você pôs a mão lá, soltou luz e pôs fogo no meu cajado. Meu cajado era de fogo, cara. Como assim? O que aconteceu aqui, cara? Eu não sei. De onde veio esse cajado, você se lembra? Já que não. Não! Ele surgiu na mão assim. Mas ele era meu e ele soltava bola de fogo. É tipo um pavio mágico. Internet. Você está no caminho para a redenção, senhorita Ender. Se mostrou bastante apta a isso. Serenite te olha com bons olhos. Ele coloca a mão na sua cabeça assim. Não se preocupe. Serenite irá te proteger. Um dia você compra um cajado desse. Pega assim uma vassourinha, varra cinzas assim, bota num potinho. Tem como arrumar? Peppa, tem como arrumar? Eu faço aquele beicinho assim. Ok. Tô muito triste, cara. Tô muito triste. Não se preocupe. Vai valer a pena. Ou não. Acho que vai, sim. Cajado. A Edra, dá um abraço, pelo menos. Ela te dá um abraço. Toma. Fica tudo bem. Mais um Fire Staff. Véi, dá mais uns 4 níveis e você compra um. Eu tinha agora! O que é 4 níveis? Ó, mas se você for bonzinho, papai não te dá presente depois, então calma. Enquanto isso, em Hell's Vengeance, surge um cajado de fogo nas mãos de... Esqueci o personagem do Peppa. Do... Ilho? Sério? Sério? Oh, meu Deus, o pessoal do Vengeance era o plano B dele. Isso acontece no próximo, Vengeance. Vai acontecer. Tô fazendo nada da corda, meu filho. Gnomo, pare de bufar outro grupo. Culpa do teu irmão. Minha não. Você que fez as escolhas. Puta que me pariu, viu? Bem. Acabei de perder 2 de CA. Depois disso, surgem todos vocês na Alorian Estate, a casa onde habita o nobre da família Alorian, que eu não lembro o nome dele. Peraí. Ele é o... Porra, não sei o nome. Cadê o cara? Aí, Fael, você ficou me julgando? É muito melhor aparecer invisível na sala do cara do que invisível. Ele obviamente percebeu que pegou uma coisa errada, porque vocês teleportaram pra sala dele, sabe? Tipo, de um ciclo de teleportação no chão, assim, cheio de barulho de luzes, assim. Ele olha, assim, assustado, o que tá acontecendo? Vão os papéis, assim, as cadeiras, o cadáver de chacoalha. Desaparece, não tem nada no lugar. O que houve? O que aconteceu aqui? Tá desesperado. Que merda é essa? Sério que a gente fez essa bagunça toda na sala dele? Exato. Seria até um bode junto com vocês aí, rapaziada. Eu não sabia que ia fazer isso tudo, mas ok. A gente teria entrado na própria porta se fosse fazer isso. É, qual que é a graça? Ok. Depois, cajado, cara. Depois eu volto aqui pra arrumar, velho. Puta que me pariu. Ah, vai. Gnomo, mas nem minha mais forte magia de cura vai poder curar essa dor que você sente agora. É. Seu cajado foi teletransportado, na verdade. Não foi destruído. Não se preocupe com isso, ele não existe. Só está em mãos erradas. Acho que não volta mais. Tomara que ele exploda, sabe? Quando o item falha. Nossa, tô puto já. Eu vou dormir. Olha, se você for capaz de identificar que ele teleportou, você sabe que tem magias de localizar objetos. Eu só vi pó, cara. Sim. Isso é verdade, você acha que ele virou pó. Conde
Ox, Alorin. Sim, fala! Eu saio da invisibilidade. Ah, estamos aqui. Meu Deus, não me deu um susto assim. Você está pronto? O que vamos fazer exatamente? Eu não entendo nada. Encontrar com seu filho. Bem, estou pronto, sim. Podemos ir. Me dê sua mão. Me dá a mão pra você, assim. Eu encosto num Peppa invisível. Peppa, falo desse. Pera aí, que eu vou ter que castar mais 12 invisibilidades agora, né, senhor? Muito obrigado, senhor. Deixa eu tirar meus pergaminhos aqui. Mano, que medo disso dar errado de novo. É, cara, em teleporte é coisa perigosa. O que é CR mesmo? É, Challenge Rate, nível de desafio. É o nosso nível, por exemplo. Não exatamente. De vocês é, mas... Cada um de vocês, mas... Uhum. É, CR não é coisa que o jogador usa, é coisa pro mestre montar os encontros, normalmente. Ha! Beleza. E vocês teletransportam-se de volta para Corvo. Você pode ir pra sala específica, Rafael? Ou você vai pra algum lugar diferente? Não, direto pra sala. Imagino que o pessoal tá preparado lá. E cara, a mesma coisa. Muitas luzes surgindo assim. Vento. Círculo de transmutação. E desaparece, não tem nada no lugar. Aí, meu filho! Ele dá um passo pra frente assim. O corpo dele vai aos poucos se revelando, sabe? Ele sendo a invisibilidade. Eu só seguro ele. Vocês podem conversar. Mas até que o Markel realmente queira, vocês vão manter uma distância por enquanto. Alguém já falou no Totin agora. No Totin! E olha assim pra você meio revoltado. Acha que farei mal ao meu filho? Você já fez. Embora tenha sido com motivo de tentar protegê-lo, tudo que você fez foi trancá-lo e prendê-lo como um animal. Bem, não se preocupem, não farei nada pra ele agora. Ele vira assim: Markel, volte para casa, meu filho. Volte para casa, abandone esta tênue e tola rebeldia e volte para casa. Estará muito melhor lá. Poderemos cortar o seu braço lá se você voltar, Markel. E Markel fala: sinto muito, papai, mas não. Meu braço pode estar apodrecido e definhando, mas minha alma jamais. Preciso continuar escrevendo, preciso continuar colocando para fora minha poesia, mostrar ao mundo as verdades e as mentiras sobre o Struni. É para isso que a pena serve, meu pai. Você tentou acabar com a pena, mas ninguém poderá acabar com a pena. Era para vocês assim, nem mesmo o Silver Ravens pode acabar com a pena. É, a gente pode, né? Pega, dar um tiro no meio da testa dele assim. Pá! Brincadeira, eu não tenho uma arma para isso, mas enfim. E depois ele fala: meu filho, apenas me diga como você está, então. Você está bem? Como você está? E fala: estou bem, papai. Estou melhor do que sempre, do que jamais estive. Estou com um amigo sendo mantido em segurança. Não se preocupe com isso. Silver Ravens e outros amigos me protegem. Ele é assim: pra vocês, isso é verdade? Ele está bem? Porra, você não tá vendo o cara aí? Desculpa, eu sou uma pessoa boa agora. Tá muito bem protegido. Não só está bem protegido por nós, como com uma guarda impressionante ao redor dele. Ou você acha que você está aonde? Você não tem ideia de onde estou? É uma sala pintada? Alguma casa nobre? Você se escondeu com o Jarvis, meu filho? Aí eu pego assim, né? Abra a portinha assim, ó. Deixa eu dar uma olhada no corredor, assim, pá. Ele olha assim. Meu Deus, isso é um castelo? Yep. Você está hospedado num castelo nobre, meu filho? Ele está sob as proteções de um rei no momento. Como dissemos, Markel está em boas mãos. Bem,
Tudo que eu queria era que meu filho ficasse protegido. Se ele está em um palácio protegido por um rei, acho que ele está mais protegido que poderia eu mesmo protegê-lo. É, eu sei. Então é isso aí, né? Assim, isso é o que a gente pode oferecer no momento. Bem, filho, assim que as situações se acalmarem, prometa que voltará para casa. Ele olha. Talvez visite o pai, mas não sei se voltarei mais para casa. Digamos que estou batendo minhas asas agora no mundo. Mas claro, a gente pode marcar umas visitas. Isso, menino bom. E ele vai, ok. Ele olha pra vocês assim, posso dar um abraço em meu filho? Se eu permitir. Pra ele, não é pra mim não, filho. O Marquinhos fala, sim, papai, venha. E o... Peppa, vai... prepara um counter spell só de... Eu vou ficar perto também, por precaução. E os dois vão andando, assim, um passo de cada vez. O Michael tá parado, na verdade, né? E faz ele vai andando, um passo de cada vez, sabe? O passo dele ecoando no chão. Ele chega aí e dá um abraço forte no Markel. E o Markel retribui com a mão boa dele, assim. Sabe, você vê uma lágrima escorrendo do rosto do Conde. E um abraço forte, assim, que demora, mostra eles em vários ângulos diferentes, desabraçados, assim. Até que eles se soltam. E ele vira pra vocês, o Conde, e ele fala: Jura Ravens, vocês têm meu apoio. Estão mantendo meu filho em segurança. O que precisarem, podem contar comigo. Contamos com a sua aliança quando ela for necessária, Conde. Isso. É bom saber que os nobres da cidade de Quintago estão do nosso lado. Ah, e como pode ver, nós não somos simplesmente um grupo rebelde que está causando tumulto na cidade. Nós temos aliados importantes e um plano futuro para Quintago. Não vamos deixar a cidade cair no caos novamente. Nossa cabeça, assim, estou feliz que vocês estão fazendo alguma coisa. Bem, o bônus que ele concede à casa Alorian... Não, eles não são Alorian, né? Ou eles são os Alorian? Acho que eles são os Alorian, pelo menos é o sobrenome dos dois. Bônus que eles conseguem é que... Ah, vocês já estão usando, na verdade, que é usar a ação de Reduce Danger uma vez gratuita por semana. Estavam usando já na última sessão que a gente fez, né? Beleza. Basicamente, ele tem contatos com as forças governamentais e consegue entender como elas funcionam. Aí ele consegue ajudar vocês a manter a cidade menos perigosa. Ok. Bem, levem-me de volta até Quintargo, Silver Ravens. Claro. Pessoal? Oi. Vocês têm toda a parte preparada, né? É o meu último. Vocês querem passar tudo bem, daqui vocês de volta busca... amanhã? Oh. Markel, você... A gente leva você novamente amanhã. Eu vou ficar com você e... Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Sem problemas, eu espero. Apenas avise, você sabe quem que eu estarei aqui. Ah, eu senti minha falta nessa noite. Avisaremos. Bom, pessoal, eu vou ficar aqui. O Peppa me busca amanhã. Quem quiser ficar, está bem-vindo. Eu volto amanhã também, porque eu só tenho mais um teleporte. Tipo, todos vocês percebem que a Ember tá um pouco tristonha e sem seu cajado de fogo que ela carregava com ela. Assim, pra baixo, assim, sabe? Ela tá menos brilhante, né? Tá menos brilhante. Ah, Ember, tá tudo bem? Eu tô brilhando porque eu estou irradiado com energias celestiais, tá? Energias do bem e do amor. Eu sou tipo um ursinho carinhoso agora. Vixe. Ela não tá bem. Não. Bem, tá, você vai voltar pra cidade? Tem uma marquinha na minha barriga de coração, assim, um arco-íris por ela. Tá? Glitter Dust na sua cara, a hora que eu olho pra você, ó, luzinha, pá, Glitter Dust. Merda, meu cacheado, cara. A Ember esqueceu, mas eu não, cara. Às vezes, a cabeça não é melhor esquecer. Bosta.
Ok. Beleza. Quem tenta entrar com o Peppa? Todo mundo, menos o Fael e o Markel. Uhum. Ah, beleza. Tá. Vocês dão as mãos pro Peppa. Peppa? Peraí. Nove! Droga. Não vai sair nunca mais aquilo, cara. Tão triste. Que bom, né? E vocês estão de volta para Quintalbo. O Nobre se despede de vocês, assim, e toma o caminho deles. E vocês estão aí na cidade. Vocês querem só, tipo, como fala, esperar passar o dia pra botar o Eduardo e tal? Uhum. Beleza. Alguém quer fazer alguma coisa nesse meu tempo? Ah, ir lá trabalhar na loja, né? Por quê? Beleza. Tipo, você chega lá na loja, Robert? Na Coffee House, que é a... Eu vou lá, se der eu quero ir ajudar a... A Nina na cidade. Beleza. Pois. Cara, a Ember tá fazendo trabalho social, ela tá realmente tentando. Cara, tá foda, hein? Eu preciso esperar o pé pra amanhã que tá sem teleporte agora, mas amanhã você consegue de boa. Se de alguma forma. Então, assim, se ele consegue amanhã, eu vou juntando, tipo, suprimentos, juntando coisas que eu possa levar, entendeu? Porra, meu. Orgulhoso. E você, Tordo, o que você faz? Ah, eu só tô lá mesmo, existindo. Roger, você chega na loja e tal, e você vê as pessoas conversando animadas, sabe? As atendentes, a papelada. Vou ter uma caixinha na loja, assim, tipo, doações aqui. Tá de dia, de tarde, de noite? Agora deve ser assim, finalzinho da tarde. Boa tarde. Boa tarde, Roger. Então, como estão os preparativos pro baile? Está empolgado? É, sim. Tá tudo andando como planejado. Veja o que eu consegui hoje. Ela mostra pra você um pedaço de papel, assim, que ela tá mostrando pras atendentes, todo mundo todos empolgados. Olha. Ingresso. Hoje você vai lá também? Sim, eu recebi um congresso. Aparentemente eu sou uma pessoa importante na cidade, uma dona de uma taverna. Interessante. Muito bom. Parabéns. Bom, eu ainda não escolhi minha roupa. Bem, aparentemente as pessoas têm que usar uma máscara e com um detalhe do vestuário em vermelho. São Oi? As normas de etiqueta da festa. Máscara, tá bom. Bom, pelo Sim, menos agora eu não tenho que trabalhar pra esconder o cajado pra levar na festa. É uma mascarada, todo mundo usarão máscara. Droga. Ninguém avisou que precisava de máscara. Eu não tenho uma máscara. Bem, você pode comprar uma, ou pode pedir pro Tordek fazer uma. O Tordek tem umas habilidades estranhas. Não, é estranho demais pra mim. Bom, vou ter que procurar uma máscara. Sabe onde tem alguma loja pra aqui? Ah, você pode ir no centro comercial aqui. Tem várias lojas lá, você pode comprar muitas coisas diferentes lá. O Red Roof Market, por exemplo, de tudo. Ok. Eu acho que é bom avisar o pessoal disso, acho que eles não estão sabendo. Bem, você pode fazer isso por mim? Com certeza. E bom. Ela volta assim, conversar. Eu acho que eu vou com a máscara de leão. Nossa. Tipo, e você sai da loja, né? Encontrar a Ember lá fora com uma caixinha de doações, assim, sabe? Doe para a caridade. Ajude. Você tá bem? Gnomo? Ah, eu tento, sabe? Não. Vem o palavrão assim na ponta da língua, Caio, assim, ó. Aí eu mastigo, engulo. Estou ótima. Obrigado por perguntar. Tá bom. Obrigado por perguntar. Entendi. Eu fico olhando aquela cara meio estranha. Bom, só pra ter certeza, o que você tá fazendo aí? Só pra ter certeza, assim. Pegando doações pra levar pra aquela cidade, para pessoas que estão com frio, fome e as mínguas. Algo que você poderia estar fazendo também, né? Em vez de apenas converter oxigênio. Eu
com eles a gente... Oxigênio pode... em dióxido de carbono, assim, tal. Entendi. Entendeu? Não, tudo bem, é. Tudo bem. Não, continua aí, tá trabalhando bem. Você parece estar tá bem empolgada, bem feliz. Isso, tô ótimo. Melhor impossível. Perdi meu cajado. ok, mas eu acho que você não tem que se preocupar com o seu cajado agora, né? É, também acho que não, né? Tem outras pessoas com... sem cajado por aí. É, exato. Com necessidades muito superiores às minhas, né? Exatamente. Então deixa eu fazer meu trabalho, para de me encher o saco, inferno. Enfim. É, sabia que não ia durar. E aí eu continuo. Eu acho que eu posso fazer a personalidade da minha espada igual era a minha antiga. Falou. Aí ela pode ser sarcástica por mim, entendeu? Ah, só uma coisa pra você saber, viu? Pro baile, roupa vermelha e máscara. Eu já sabia disso. Não é seu, não sabia. Seu desinformado. Olha a minha máscara, eu pego a minha máscara de aranha e mostro pra ele. Olha como ela é linda. Nossa senhora. Meu? É. E ela é vermelha também. Bastante que você é boa. Mas repita muitas vezes. Quem sabe assim uma hora alguém acredita. Mostra a língua pra ele e continuo angariando esforços para as pessoas. Beleza. Onde você vai depois de encontrar? É mais na rua, tá? Mas que a gente tá na frente da área. Você vai aonde depois? Eu acho que eu vou lá no na base do Silver Rangers pra conversar com os mercadores. Beleza. Então, eu tava aqui, teoricamente, tava no grupo com a Frouse. A Ember tá aqui na frente, arrecadando doações. Eu imagino que o Peppa seja na Peppa Ember, né, Peppa? Eu tô fazendo meus itens. Na loja de magia mesmo? Sim. Na Peppa Ember. Aí, Tordek, você tá onde? Ah, eu tô junto com os mercadores. Nós tá lá na base do Silver Rangers. E o Luard e a Nina estão aqui no momento. Beleza, então o Rogar atravessa a cidade e tal. Você vai pelo esgoto, imagina, pra não pagar pedágio. Ué, não tinha suspendido o pedágio? É verdade, tinha suspendido. Vai suspender na véspera do negócio, ainda não suspendeu, faltou um. Então não chegou lá ainda. Suspender daqui a algumas semanas. Pessoas super empolgadas, você percebe na cidade, tudo comentando, sabe? Tem pessoas bem pobres dizendo, eu ganhei o ingresso, Agora tem que colocar uma máscara muito bonita, sabe? Pessoas com pulgados conversando. E tem vários boatos de que aparentemente. Agora o Clune vai começar a operar a cidade melhor, vai suspender de vez o pedágio, vai acabar com o toque de recolher, tipo, vai começar a criar creches, escolas, hospitais, sabe? Começar a dar leite nas escolas para as crianças, esse tipo de coisa. Então, pessoal, as eleições chegando. Mas pera, isso daí é eu que tô fazendo, gente. Malditos! Outra coisa que você percebe é que tem um número grande de pessoas que você anda por aí que usam um pequeno pingente no peito, que é o símbolo do Silver Ravens, aquele corvo estilizado. Várias pessoas. Os Silver Ravens estão com quase mais de 1000 suportes na cidade atualmente. Então, você vê pessoas falando do Silver Ravens, você passa numa rua e tem uma pichação, assim, sabe, escrito assim, na parede. Silver Ravens estão aqui para nos proteger, tipo de coisa. Ok. Você chega lá no estúdio de vocês. Vamos começar pelos mercadores, né? Até aí do lado que você conhece o George. E aí, George? Olá, Ruger. Como você está? Tranquilo. Tudo bem. Voltando de viagem agora. E como andam as coisas por aqui? Diria que não tanto quanto paradas. Estamos vendendo muita coisa atualmente por conta do baile. As pessoas querem comprar máscaras e outras coisas. Entendi. Bom, eu tenho um pedido pra fazer por você. E diga. Os outros mercadores também, se eles puderem ajudar de alguma maneira. O que você precisa? A gente acabou indo pra uma cidade. Qual é o nome da cidade mesmo, cara? Pesache. Oi? Pesache. Pesache? Isso.
Bom, Pesach, você já ouviu falar? Sim, é uma cidade de Keliax, não? É, mais ou menos. Bom, parece que ela se rebelou contra os Trunes e, bom, os caras fizeram um cerco na cidade e não deixa comida entrar lá. Meu Deus, que terrível. Nada do tipo. Bom, eles estão na situação que eles, bom, se rebelaram. E como a gente foi pra lá, a gente acabou vendo a situação deles. E, bom, a gente resolveu dar uma ajuda pra eles. Então, gostaria de ver com vocês e com os outros mercadores se vocês poderiam conseguir mantimentos, roupas, cobertores que pra gente levar pra lá. A gente tem um meio de levar pra lá sem passar pelos barcos ou pelas montanhas. E no futuro, tipo, quando eles se estabilizarem, acredito que eles vão ser nossos aliados. Eles já vão apoiar a gente contra os Trunes. Então mas a gente vai ajudar eles. Certamente tomará algum tempo nosso, mas eu acho que é importante fazer uma coisa assim. Em termos de regras, vocês vão gastar um turno na rebelião, basicamente, pra fazer isso. Beleza. Bom, veja com os outros mercadores. E eu confio em você. Eu sei que você vai conseguir fazer isso pra gente. Faremos por isso, aquele mas... povo. Daremos nosso melhor, não se preocupe. Agradecido. Ó, cadê meu pai? Eu quero tomar uma cerveja. Droga, ele não pode beber. É, você quer tomar uma cerveja, não ele. Pô, é sacanagem de beber na frente do meu pai, não pode ser assim. Quem disse? Seu pai tá acabou de chegar uma patrulha. Ele tava patrulhando na cidade, ele que faz ação de Reduce Danger, né? Agora lembra o seu pai, lembra o seu pai? Doramur, obrigado. E o Doramur está ali, verdade. Ele está ali com os outros homens conversando, né, sabe? Sobre o trabalho dele. Então, nós estávamos andando pela cidade, veio aqui o soldado Trune, nós fomos feio pra ele, fizemos com a nossa maior cara de mal e ele foi embora sem fazer mal a ninguém. Ei, filhão, como você tá? Caramba, aliás, pai, filhão. Musicão mesmo, hein? Aliás, filhão, esqueci que está grande. E aí, com as suas novidades? Ah, sabe como que é? Cidades com problemas, festa pra se preocupar. Pai, eu tenho uma pergunta bem importante pra você. Diga! Você sabe dançar? Ele era assim. Então quer dizer que o pequeno Roger finalmente encontrou um Rouxinol pra empolgar os seus dias? É, na verdade eu vou ter que ir no baile Trune mesmo. Ah! Bem, mas é claro que eu sei dançar. Se eu não soubesse, como acho que ganharia sua mãe? Com beleza. Uma dança? Foi, né? Foi num baile? Você tá dizendo, eu não acredito plenamente. Bom, você pode me ensinar? Eu sei o gingado, mais ou menos, só que, sei lá. Eu nunca fui num lugar nobre assim e tive que dançar. Bem, eu confesso que eu também não sei dançar essa dança mais dos 40, que é o suquinho da dança. Eu posso ensinar um... sei lá, um funk, uma coisa assim. Mas eu aqui escuto o quê, cara? Ai, meu Deus. O pior é que eu imaginei o Roger mó balançando a bunda, assim, mó... Olha, aconteceu. Meu dia tava bom. Tava. De nada. Mas posso ensinar alguma coisa? Talvez os meus passos de dança podem ajudar você a conquistar um pequeno Rouxinol para você. Também pode ser bem útil. Bom, quando você estiver desocupado... Bem, podemos começar agora. Apenas os rapazes têm que dar licença, porque você é grande, pode quebrar as coisas se a gente dançar aqui. Precisa de um espaço grande aqui. Vamos para algum lugar, então. E vocês procuram um local... Pra que isso é aqui, cara? Não tem muito espaço. As pessoas saem daqui, elas vão pra outro lugar. E fica você com seu pai aí, praticando dança. Beleza. Beleza. Toda aqui quer fazer alguma coisa? Ainda quer fazer alguma coisa? Eu continuo arrecadando as coisas já. Como está? Eu vou trabalhar na minha lojinha. Construir meu Senai. Beleza. O que você faz, Ember, que eu não ouvi? Desculpa. Continua arrecadando as minhas coisas.
Beleza. Rola pra mim um profession ou um performance. Por que não um diploma assim? Pode ser. Eu não sei qual que eu tenho mais, então, tipo, sei lá. Só pra jogar diploma, possibilidades, assim. Né? É, exatamente. Vamos ver o que eu tenho mais. Diploma, se eu tenho 5. Vou dar intimidate. Duas porra aqui no cara. Não, o pau vai comer pro seu lado. Ela da puta. O que você falou? Diplomacy. Pode ser diplomacy. O que mais você tinha falado? Profession, pra você ganhar dinheiro de outras maneiras, ou próprio performance. Profession não tem nada. Performance tem 3, porque eu tenho carisma. É, diplomacy vai ser o melhor. Vai, Vinta. É. Foi, ó. Cara, você consegue algumas medinhas de cobre, sabe? Eu tirei 5 no dado, velho. As pessoas não parecem muito dispostas a te ajudar com dinheiro hoje. Não, não era dinheiro que eu tava pedindo. Eu tava pedindo, tipo, comida, cobertor, roupa, essas coisas assim, entendeu? Ah, você consegue algumas roupas velhas, algumas coisas assim, mas, tipo, bem pouco, assim, pra falar a verdade. As pessoas desconfiam de você, sabe? Ela tá querendo te dar dinheiro pra comprar outro cajado. Tá, ô Caio, eu vou, tipo, quanto custa roupas? Oi? Quanto custa roupas? É barato, eu de cabeça não vou saber falar agora pra você, deixa eu ver aqui. Clothes. Clothing and containers. Dá uma olhada aí, tem preços variados. O que são chalces? Uma coisa importante. Deixa eu achar um nome aqui. Ai, cadê o nome? Achei. Peppa! Você está aí de boa na sua lojinha, né, trabalhando e criando itens mágicos para as pessoas. Lerê, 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 lerê. Criando itens mágicos. Quando entra alguém na sua loja? Pois não. Esta mulher, ela é uma meia-elfa. Ela usa uma tiara bonita na cabeça, assim. Que você bate o olho, realmente, com uma tiara de inteligência mais 4, sabe? Você bate o olho, você consegue perceber isso. Então ela é uma maga, provavelmente, ou algo do tipo. E ela entra assim, boa tarde, você é o senhor Pepoulos? É o quê? Eu sempre desconfiei que era uma abreviação. É o dono dessa loja, não é? Um dos donos? Isso. Bem, meu nome é Ilana Desdoros. Eu sou a diretora da Academia Alabaster, a academia de magos aqui próximo. Academia, a escola, a universidade aqui próxima. Ela aponta, dá pra ver da loja, da frente da sua loja, bem perto, assim, sabe? Ah, claro, claro. Você sabe a localização da senhorita Nina? Eu posso tentar falar com ela, por quê? Bem, digamos que faz algum tempo que ela não aparece na academia, estamos preocupados. Ela tirou uma licença, mas ela não deu mais notícias. Bem, tudo bem, eu volto acho que amanhã com mais notícias dela. Ok, muito obrigado. E, beleza. Quem se arrecada um pouco de dinheiro aí, o Tore que fica lá fazendo as coisas dele. E, Eloard, quer fazer alguma coisa em Corvoça? Só vou ficar lá mesmo com o Markel, ver se ele precisar de alguma coisa e tal. Se tiver alguma dúvida ou coisa do tipo. E fora isso, vou conversar com as pessoas da cidade, do palácio e tudo mais, só pra passar o tempo mesmo e esperar o próximo dia pra poder voltar pra Quintago. Beleza. Não é demais, não é demais esse dia. O Markel tá impressionado ainda com você ter acesso ao castelo e tal. E no dia seguinte, Peppa, quais são o seu itinerário de teletransporte de hoje? Tá, a Amber quer ir visitar a Nina, né? Isso. É, se mandar uma mensagem, a Nina se teleporta também. Aí a Nina aparece.
Quer avisar. Problema é como a gente vai mandar uma mensagem pra Nina. Não sei se você tem alguma magia disso. Não tenho. A maior parte delas é Divination. Divination é minha escola proibida. Ah. Eu tenho mensagem, mas eu acho que você tá muito longe de mim pra isso. Mensagem é bem curta. Curtinho. Uhum. Então. Então vamos lá, ué. A gente vai fazer assim. Vamos nos descer, né? Né? Vamos fazer o seguinte, eu vou Nina, Corvoça e voltar pra cá. É tipo um bonde, né? Beleza. Então é você... a van do Peppa. Então você dá as mãos pra Inger e transporta pra Corvoça. Sai pra Nina primeiro, né? E transporta pra Pesache. Isso, é invisível. Quantas pessoas você falou que tem mais ou menos lá? Na cidade? É. A cidade é relativamente grande. Deixa eu ver se eu tenho dados dela aqui. Eu fechei. Ah, deve ter umas 5 pessoas, provavelmente, morando lá. 5 mil? Uhum. Elas estavam tudo esfarrapado, fudido, assim? Não, uma parte grande delas, sim. Você não viu todo mundo, né? E foi como eu te falei, eles são meio anárquicos. Eles são várias células diferentes. Então, tipo, cada... É frio? Oi? É frio lá? É. Cara, vocês estão no finalzinho do outono. Daqui a alguns dias é inverno. Ok. Daqui a 8 dias vai começar a ficar muito gelado nessa região do mundo. A gente já está, atualmente. Essa Traveler's Outfit, ela... Deixa eu ver, o que ela tem aqui? Wolf skirt or breeches, sturdy belt, shirt, ample cloak with a hood. Amber. Que? Tô fazendo uma doação pra sua causa. Quinhentão. Pega aí. Então, eu tô pensando em... Na verdade, eu tava pensando em pegar aquele dinheiro, aqueles 5 mil que eu ganhei lá, e reverter ele todo em roupas. Pras pessoas. Já soma o meu quinhentão aí, que eu já tirei da minha grana aqui. Beleza. Porque eu acho que de inverno... É 8 você GP. Você não precisa comprar roupa de inverno pras pessoas. Vocês só forem ficar na neve mesmo, sabe? É, tipo uma... Precisa. Eu pensei em comprar a Outfit Travelers, que é a... Ah, boa. É a basicona de toda a vida, é 1 GP, eu não achei nada mais barato. Ela é boa, ela dura bastante e tal. É, tipo, porque o resto são pedaços de roupa, entendeu? Eu nem sei. É, acho que a Outfit vai ser melhor mesmo. Beleza, Caio, eu vou e compro 3 mil outfits de Travelers. Beleza. Quando você tá comprando as coisas aí, né, a vendedora, tipo, vou pegar uma cara aleatória que você é vendedora. Você compra esse cara aqui. Você conhece ele, era o dono de uma taverna. Tipo, taverna, alguma coisa, bico fechado. Vocês foram lá no começo do negócio. Ele tem uma loja de roupas também, onde ele, que ele trabalha durante o dia. Ele fala, por que compra tanta roupa assim, senhorita Ember? Vai abrir um brechó? É. Para doar para aqueles que precisam. Melhor é feio para você assim. Você diz? E você pega as roupas assim, ele coloca um... Praticamente uma grande carroça, né, que você tá carregando. Uma grande carroça de uma... Carroça não, como chama? Um carrinho aquele de pedreiro. Cheio de roupa, assim, que você tá levando. Tem muita roupa aí, sabe? Você é basicamente a campanha do agasalho em pessoa. Sim, é a ideia. Tipo, eu pego de vários tamanhos, saca? Obviamente, né? E, tipo, conforme você tá organizando as roupas aí, você encontra uma coisa no meio das roupas, sabe? Uma coisa estranha. Você encontra... Isso aqui. Olha só. Que curioso. Eu boto ele como um amuleto por baixo da roupa. É um símbolo sagrado de Omedai prateado, né? Opa, errou. Da... Sarenai. Errou, Deus. Tipo, não é o símbolo mais padrão dela, que ela costuma ter outros símbolos diferentes, mas esse é um símbolo dela também, um pouco estilizado, mas é. É um sol de prata e tal. Que curioso. Eu guardo ele assim, próximo ao coração, assim, entre as minhas tetas maravilhosas. Isso é só o Otávio, isso não é a Ember. Vocês dão as mãos e teletransportam para Pesache. Isso foi o teleporte, né, Peppa? Você vê a Ember carregando uma canela de roupa. Peppa. Ok. E vocês chegam em Pesache.
Nina, você vê o Peppa e a Ember teleportando pra aí, sabe? Tipo, e a Ember trazendo com ela uma carroça cheia de roupas. Você estava aí, teoricamente, enfaixando a cabeça de um garoto, né, que, tipo, tava meio fraquinho, meio magricela, assim, e você tava tentando cuidar dele. Você usou a cura básica sua, né, suas ervas, mas ele tava um pouco machucado, você tava enfaixando ele ainda. Tem um grupo grande de pessoas aí pra você cuidar, sabe? Pequena fila de pessoas desvalidas, esperando sua atenção e cuidados médicos. Eu vejo ele chegando. É, o teleporte não é muito discreto. Sabe aquele impossível com a no chão, assim, as pessoas. Ah, meu Deus, o diabo! Desesperam, assim, a pessoa tropeça, vendo quanto é lado. O chapéu voa, se segura assim que tá no ar. Brota aí o Peppa e a Ember, eu acho invisíveis. Não brota nada. Surgiu uma carrocinha de roupa aí. Mas café. A Nina olha assim. Eu não tô invisível, não. Beleza. Olá. Peppa, olá. Eu digo, Ember, eu não sabia que você sabia teleporte. Oi? Eu não sei, o Peppa tá aqui, ó. Tipo, cutuca alguma parte assim ao redor de mim, assim. Tá por aqui, ó. Tá por aqui. Caralho, foi isso. Vocês veem, a Nina provavelmente ela tá. Já tá ficando assim. Com a cara de exausta. De trabalhar todo dia até tarde, sabe? Tipo o Peppa fazendo item mágico. Eu vim aqui dar uma mãozinha, ajudar no que for possível, no que precisar. Eu acho que eu tinha rios, pelo menos como bruxo eu tinha, não sei se eu tenho como magos. Acho que magos não tem, não. Não. Então, eu sabia. Então, Caio, eu vou procurar aquela moça que parecia uma das líderes, pelo menos daquela região. E eu vou começar a organizar e doar roupas para as pessoas, porque o inverno está chegando, o winter is coming. Beleza. E você encontra ela, né, a Malha. Ela fala, nossa, você trouxe tantas roupas para nós. Muito obrigado, sim, senhorita. Será muito útil, as pessoas estão com poucas roupas aqui, isso ajudará muito. Principalmente os jovens e crianças. Muito obrigado. Nada. Vamos começar a organizar essa porra aqui, vamos lá. Velhos e crianças primeiro. E aí eu vou vestindo as criancinhas, dou um apertãozinho na bochecha, pego a capa e enxugo a bochecha delas, igual eu faço com o Eluard. É assim, tá. Eu passo o dia. Eu vou ficar por aqui também, Caio. Depois eu vou, ajudo a Nina. Tipo, enfaixo umas pessoas de acordo com como ela ensina. Você tá achando a Ember muito estranha, viu, Nina? Ela tá boazinha. Sabe aquele se perguntar que... se tá bem, a chinela vai cantar pro seu lado. Eu tô bem. Aquela hora que você dá dois passos pra trás, aí vira isso. Pro pé, pra encosta no ouvido dele. Tá tudo bem. Eu continuo perguntar. Eu continuo como se eu não tivesse falado isso. Com todo o amor e carinho cuidando das pessoas. Bem, eu fico feliz de ver a Ember entusiasmada com fazer boas ações. Na verdade, eu acredito que foi uma sorte muito grande a gente ter, como eu posso dizer, errado aquele teleporte. Eu sinto que eu precisava estar aqui, sabe? Mas eu estou ficando muito cansado. Nem me fala. E olha que elfo só dorme 4 horas. Bom, Nina. Oi. A faculdade tá perguntando pra você, viu? O que você quer que eu fale pra eles? Então. Deixa em espera. Se a Ember vai ficar aqui um dia, pelo menos, você não quer... Eu acho que eu vou voltar pra quinta. Então, nem que seja pra pedir as contas de lá e de não deixar eles sem aviso. Eu vou pedir pra descansar por um dia, vou avisar eles que eu vou descansar e amanhã eu retorno.
De novo, lê o chat do Twitch. Peraí, deixa eu ir pro Twitch. Ele não vai conseguir ler, porque já passou. Damn. É. Então lê pra ele. Não, o Kai falou que você cometeu um ato de maldade. Qual dele? Que você encontrou uma coisa pela qual você não pagou no meio das roupas, aí, ao invés de devolver, ficou com ela. Eu entendi isso como um sinal divino. Foi zoeira. É um sinal do divino. Ah, se eu achar 50 reais na minha roupa também, cara. Obrigado, senhor. É tipo, é obrigado meu eu do passado, né? Na verdade, né, Caio, você sempre cultuou as onças. Se tu achar 50 reais no bolso do eu já prefiro pessoa, eu posso agradecer também? Eu já prefiro cultuar as garoupas. Então, e você daqui, você vai voltar, quer que voltar comigo? Eu posso fazer o teleporte de volta para quem cargo. Tá, não, eu por enquanto tenho que... Então, na verdade eu vou dar uma volta. Eu tenho que ir pra Corvoça e depois eu vou pro Quintargo. Expresso Peppa. Rimar fez bem. Muito isso. Pensa assim, é mais que Peppa dar errado. Faz o seu dê errado. O que você vai fazer em Corvoça, exatamente? Ah, O Elord tá lá com o... O namorado do capitão, que eu esqueci o nome, como a gente chama? E o pai dele? Bom, enfim. Ah, entendi. Estamos fazendo reunião de família lá. Só pensei naquele programa do SBT. Caso de família. Eluardo sentado lá como apresentador do programa. E os dois ali no canto. Bem, então eu acho que eu vou com você. Então tá bom, fica me diga aí. Invisibilidade e teleporte. Eu conjuro uma magia na Ember. Eu vou avisar pra ela antes. Ember, eu vou soltar uma magia pra eu sentir se algo ruim acontecer com você. Mesmo de longe, sabe? Eu volto também. Eu tô vendo se tem alguma habilidade da hora pra eu usar aqui. Ó, a Zimar não tinha bônus em diplomacia? Depende do tipo de Azimar. Talvez o seu tenha outra coisa diferente. Ah, não, é, o meu não tem. Eu não sei se tem algo que eu posso fazer pra ajudar esses putos aqui. Posso conjurar status nela? É isso, Nina? É. Beleza. Beleza. Status. Conjurar status nela, dá a mão pro Peppa, fica invisível e Peppa, mais um descendo. Tipo, a invisibilidade... Eu conjuro você, Peppa. O teleporte é tipo o centro de segurança atualmente. Exato. 84. Corvo só acho que já dá. Vocês estão em Corvoça. É todo familiar pra vocês esses lugares, uhum, locais, assim, você já teve algum tempo lá. E você está em Corvoça, assim que eu achar Corvoça de novo. De Corvoça. Vocês estão em Corvoça novamente. Vocês surgem lá no castelo, e lá está o Eluard e o Markel jogando xadrez, basicamente. E surge o Peppa e a Nina, guarda vocês invisíveis. Ah, bom dia, pessoal. Já procurou eles. Tatiana. É. E aí? Ah, Markel, está pronto aí? Sim, estou. Podemos ir. Bom, acho melhor a gente seguir. Eu já deixei avisado ao pessoal que eu provavelmente vazaria a qualquer momento, então eles não devem se preocupar. Quando vocês favor, quiserem. Tenho 10 minutos. Mais 2 invisibilidade e mais 1 teleporte. Eu sinto ai, até ai. Um medo nessas pessoas, não entendo o motivo. Beleza. E vocês estão todos novamente em Quintargo. E eu posso esconder as outras cidades, pelo amor de Deus. Acho que pode. Então, eu queria fazer algumas coisas lá em Corvoça, vamos voltar? Aí, aí, o próximo teleporte vai ser sem automático. Então, ó, vocês terem uma ideia das viagens de Peppa.
van do Peppa. Então, o Peppa fez o seguinte trajeto hoje. Ele começou aqui em Targo e foi até Tezash. Depois... Você não tá pingando, mas tudo bem. Tá vendo? Você tá em ler errado, eu acho. Ou tava, não sei. Não, não tá pingando. Pronto, agora sim. Ah, tá. Tá aí... colocando um negócio. O quê? Isso, não é? Tem uma linha, não tem? Não, o cara desenhou. É, não, a linha eu tô vendo agora. Depois de Pesacha, você foi até Corvoça, que é aqui em cima. E por fim, você voltou para Quintargo. Essas são as viagens de Peppa neste dia. Foi quase uma linha reta. Basicamente, as cidades ficam meio alinhadas, né? Já pensou em fazer tipo um expresso, tipo... O bom é que esse caminho dá pra fazer com teleporte ou catapulta, né? Porque é tudo reto. Cara, esse pá dá mais dinheiro que a lojinha lá. Então, né? É só que se você não se responder por acidentes, né? É verdade. Ah, se for uma pessoa só, dá pra caçar credibilidade, ué. É tipo um Uber, sei lá. Quanto custa Holy Water? É barata, bem barata. É 25, eu acho. Porque assim, eu acho que eu consigo dar Celestial Healing nas pessoas com Holy Water. Ela ganha um Fast Healing por 5 rodadas. Dá pra fazer. Quase dá uma poção de cura pra pessoa, em outras palavras. Assim, sim. 25. Bem, e vocês estão novamente aí em Corvoz. Tem um Eluard perdido aqui. Eu acho que eu fui tentar me arrastar pra tentar o toque, mas o toque não era o que eu tava esperando. E estão todos vocês em Corvoz, menos a Ember, que ficou lá na cidade. Então, onde vocês... em Pesach. Onde vocês vão exatamente? Bem, eu acredito que a gente conseguiu o apoio de todas as casas nobres, não foi? Uhum, sim. Então... Vai ser quanto... daqui a quanto tempo, Baile? Ó, hoje... é dia 25 de Neth. O baile é no dia 3 de Kutona. Vocês têm aqui o... vocês viram o Jovem Glacier, né? Numa das pessoas. No dia 3 de Kutona. Às 7 da noite. Na casa da ópera de Quintargo. Vem usando uma máscara e com algum detalhe do vestuário em vermelho. Bom. Eu gostaria de saber... por que existe um marcador chamado Galeria do Rock? Ah? É a minha lojinha. É verdade, a loja do... verdade. Sim, eu tenho que montar o mapa dela. Por causa da família do... do Tordo, que chama Balboa. Oh, meu Deus. Que é uma pedra. Ao respeito. A menina sai do teleporte. Ah, Eduardo, eu tô aqui. Esqueci de falar. Uou! Cara, tô impressionado com o bot, cara. Poxa, olha esse bot, cara. O Arcanjo Bane acabou de perguntar se tem algum lugar onde a gente hospeda, né, os episódios. Aí o YouTube, o bot acabou de mandar. Os episódios anteriores estão todos nas canal no YouTube. E não era programado pra fazer isso. Foi não, é random. De coincidência, cara. Coincidência ou inteligência artificial? Boa, bot. É, pois é. Tô impressionado. Eu mandei o link aí dessa campanha específica. Eu acho que é a playlist dela, se não fizer uma besteira. Mas tem várias outras campanhas diferentes lá de Pathfinder e outros sistemas também. Tá. Voltando aqui, onde vocês estavam mesmo? Me perdi? A Nina só vai avisar. Eu acho que eu vou dar uma passada na universidade. Eu acho que eu estou devendo isso. Eu meio que, desde que entrei pro Civil Ravens, saí às pressas e não dei muita justificativa. Ah, sem problema, Nino. Falando nisso, como foi lá na cidade? Está difícil. Eu estou tentando curar o máximo que eu posso os... há mais de um século. Os feridos, mas... eu não consigo resolver direito o problema da fome. Mas eu fiquei feliz de ver a Ember levando agasalhos e roupas para os... necessitados lá. Pera, ela fez o quê? Ela juntou... Boa ação, vocês estão dando risada, velho. Não é aquela boa ação.
Bem, ela fez muito pelaquela cidade e eu fiquei muito feliz de ver a atitude dela. Não vou questionar seus atos. Não, eu tô... impressionado. Obrigado. E surpreso. Tá? Obrigado. Pra alguém que não questiona o que eu tô fazendo. Inferno. Cara, 39 episódios depois, alguém questiona. Bom, realmente, Corvoça parece que realmente mexe com as pessoas. Isso é aquele, tipo, o espírito que tá do lado da Amber que fala isso, entendeu? Não é ela, não. É, tipo, o bad side e o good side. Bem, vocês estão em algum lugar específico na cidade, conversando? Vocês estão no meio da rua, assim? Vocês estão tudo na minha lojinha. Tamo na lojinha. Vocês estão falando aí, eu tô fazendo meus itens. Desculpe. Então, na lojinha, né? E entra uma porta oficina da Catedral dos Modelos, que é onipresente aqui. Ele devia ter tocado. Você tocou. Toque, sino. Não tô funcionando. E o sino toca. Blém, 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 blém. E entra uma mulher. Olhos meio puxados, estilo alguém oriental do Tian. Usando uma leve roupa de couro e uma cimitarra. Não tá nas costas, tá na bainha, assim. Ela usa um óculos estranho. Ela entra, ela cumprimenta vocês assim, de maneira bastante oriental, assim. Ah, konnichiwa. Ah, gostaria de falar com vocês por um instante. Sim, com o que desejo. Ah, eu gostaria de conversar com o Silver Ravens. Ela abre o olho assim. Acho que a gente tá ficando popular demais. Linda faz aquele clássico, ela dá um passo pra trás do Eduardo e dá um empurrãozinho nele. Zoom aí. Deixa eu voar. pois não? Olá? Olá. Eu gostaria de falar com todos vocês, possivelmente. Falta o gigante verde, o anão e a mulher de cabelos de fogo. Não? Não. Eu tava pensando no chat. Ela falou sobre especificamente o Silver Ravens? Sim. Tá, ok. Bom, eu não sei onde eles estão no momento, mas a gente pode chamá-los. Vocês poderiam esperar? Bem, que tal marcarmos um horário específico? Pode ser, talvez, na Lone Wolf Caos, que vocês se reúnem? Sem problemas. Ou então na taverna, que vocês também frequentam? Não. O que vocês preferirem? Pode ser na Coffee House. Ela não mas... demais, não? Quem é você? Me perdoem se eu não tenho apresentado. Ela faz uma reverência, assim. Meu nome é Tayaset Tiora. Eu sou uma investigadora particular. Bem, a Amber, ela não está na cidade no momento. Eu não acredito que ela consiga voltar hoje. Bem, podemos marcar amanhã, sem problema nenhum. Ou outro dia, quando for mais bom pra vocês. Mas sobre o que exatamente você quer conversar? Eu gostaria de alertá-los sobre possíveis problemas que vocês terão. Na mascarada Rubi. Ninguém sabia que ia ser uma armadilha. Uau! Bem. Ainda bem que a Amber não tá aí. Qualquer informação acho que é válida. Mas, como você sabe essas coisas e... Por que o interesse de nos ajudar? Como você sabe essas coisas e... Eu prefiro conversar com todos ao mesmo tempo, assim é mais fácil para mim. Bom, sem problemas. A gente pode se encontrar lá na Coffee House hoje à noite? Mas vocês não conseguem reunir a Amber até hoje à noite, não conseguem? Eu só tenho um teleporte. O que aconteceu com a Amber? Ela tá lá ainda? Sim. Já acha que distribuir 3 mil roupas é assim, né? Tipo, ops, distribuiu. É, tá aí, né? Falando que você foi entregar roupas, não 3 mil roupas. Ok.
Ai, como é bom ela não tá aí, porque aí eu posso ser, tipo, absurdamente escroto sem ser aí. Nino, você tem um teleporte. O Peppa sobrou algum dele? Aí o povo volta lá pra perturbar o Peppa. Peppa, já que você não tá fazendo nada. Será que você ainda teria um teleporte preparado? Então, eu tenho, mas a questão é a seguinte: se ela disse que a gente pode se encontrar amanhã, não seria melhor deixar a Amber cuidar das coisas dela e a gente se encontra amanhã? Você estava ouvindo? Vocês estão falando na minha loja, caramba! Vocês falam alto demais! Bom, pode ser. Tá certo. Eu resolvo isso, Peppa. A gente vai esperar passar o dia, a gente encontra com a Amber amanhã e traz ela de volta. A gente marca pra encontrar com a Tiora amanhã na Coffee House. Beleza. Peppa, rola dois teletransportes aí, só pra ver se você encontra a Amber e não tem nenhum problema. Tá bom. Tô indo invisível, tá? Pera aí que minha ficha tá demorando pra abrir. O ouvinte resolveu travar aqui agora também. Eu vou rolar dois D100 aqui. Abriu. Ó, 85. Meu Deus. Tô rolando outro. Vai, Peppa. 99. Nossa. 99. Ainda bem que eu fui invisível. Beleza. Mas é tranquilo pra chegar lá. Não tem muitos problemas. E vocês chegam até a cidade de Pezzecote. Pega a Amber. Pega no ombro dela e volta pra pintar. Meu, rapidamente. Oxi! Eu tô brincando. Eu só tô adiantando mesmo a situação. Uhum. E não, vocês se encontram... 99 off-target. O máximo que aconteceu é que eu vim parar na entrada da cidade. É, uma coisa assim. Você para um barco no navio pirata e vai pra cidade. E você, então, vai parar lá em Quintargo. E se reúne novamente lá no Longwood Coffee House, que é a taverna da Lária. E estão todos vocês lá. Errei o lugar. Vem aqui. Pode ser aqui, vai. Vocês encontram na tua fanmail. Ava, quanto tempo! Sem problema. Olá, Nina, como você está? Como vai o povo lá, né? E vocês estão aí, na taverna, quando chega aquela mulher. Estão todos aí, né? Faltou alguém? Algum token? Não. E ela entra, olha pra vocês. Bom dia, Silver Ravens. Como vocês estão? Bem, você? Bem. Você não precisa ficar ressaltando o nome. Às vezes... Ah, esqueça. Já apareceu até em torneio. A gente já sabe quem a gente é. Bom, eu vou até ela, estendo minha mão pra ela pra cumprimentar. Sempre que o Roger chega... É. Coitado das cadeiras, velho. O Roger chega fazendo aquele barulho de T-Rex. Tuf, tuf. Um copinho em cima da mesa lá, pingando assim. Eu estendo a mão pra ela. Bom, é um prazer, mas poderia nos explicar exatamente do que se trata essa reunião? Bem, meus amigos, vocês se lembram? Peppa, você se lembra que teve boatos, tipo, alguns muitos tempos atrás, de que havia uma mulher de traços orientais perguntando por você na cidade? Você lembra disso? Lembro. Foi um boato que você pegou, assim. Uhum. E ela continuou contando a história. Bem... Eu comecei a investigar e seguir os passos de vocês. Devo dizer que fiquei impressionada quando vocês, uma mistura de coragem, esperteza e trabalho em equipe, conseguiram prender o terrível serial killer que matava as pessoas na cidade. Bom, apenas... A gente apenas fez o que a gente deveria fazer. Bem, o ato de vocês realmente me tocou. Depois desse dia, eu decidi parar de trabalhar, pelo menos oficialmente, para o Struni. E comecei a ajudar vocês o que eu podia, de maneira afastada, é claro.
Bem, meus amigos, vocês sabem sobre o Mascarada Rubi, não sabem? Sim. O baile? O baile, sim. Bem, tudo indica que é uma armadilha. Não sei exatamente qual a natureza dela, mas é uma armadilha para vocês. Especialmente. Por News quer, de alguma maneira, os afetar. O evento que eles estão organizando. De que maneira? Eu não sei exatamente o que ele pretende fazer. Ele não me revelou os segredos dele. Apenas foi o que eu percebi observando os soldados e os homens de confiança dele. Será que envolve a população? Talvez. É possível. Porque enquanto eu caminhava pela cidade, eu ouvi muitas pessoas falando que foram convidadas pro baile. E, tipo, pessoas assim... que não são da nobreza, nem nada disso, nem perto disso. Ah, pelo que eu entendi, todas as classes foram convidadas. Sim. Será que ele pretende usar a população pra atacar a gente? De alguma maneira? Não, acho que a população atacaria a gente, mas... Não. Tentaria jogar a população contra a gente. Ah. Na frente... Se for isso, a gente pode tentar ir contra ele. A gente sabe que a prefeita está lá. Se a gente conseguir recuperar ela durante o baile, trazer ela de volta à sua forma original, talvez ele não tenha mais contra o que argumentar. Bom, é bom a gente ficar esperto nisso aí. Eu não tenho condições de trazer ela de volta. Pelos meus conhecimentos mágicos, trazer um vampiro é complicado. Se ela morresse e voltasse, funcionaria? Não. Ela já morreu faz tempo. Não com minhas magias normais. A gente tem um artefato capaz de trazer as pessoas de volta. Uma poção que a gente nunca chegou a utilizar. Ah, sim. Verdade. Nossa, nem lembrava dessa poção. Uhum. Felizmente a gente nunca usou ela. Então. Atualmente ela deve estar num copo de maionese, mas... Entendo certo. Que é o frasco que a gente já vendeu. Você vai na geladeira e tá aquele pote de manteiga, você abre e tem coisa dentro. É. Mas a poção ainda existe. Se ela funcionar, vocês acham que através dela a gente conseguiria trazer a prefeita de volta? Bem, teoricamente seria a sua versão verdadeira, a poção? Uhum. Então, ela consegue. Talvez seja uma chance. Mas não é o Resurrection que... Pra trazer de volta morto-vivo, as magias de reencarnação normal não funcionam. Normalmente tem que ser magia bem forte. É porque normalmente, as magias mais fracas, o tempo de duração que você consegue trazer uma pessoa de volta é dias após que ela morreu relacionada ao seu caster level. E como, por exemplo, a prefeita já morreu há meses, a gente não teria acesso a nenhuma magia que conseguiria trazê-la de volta assim. Fácil. O Resurrection é décadas, não é? O Resurrection normal, se eu não me engano, é 10 anos por caster level. O True então, Resurrection, eu não sei nem se tem limite. Não tem limite, legal. Nice. Então, mas não tinha um negócio que no Resurrection você... Você... Volta com as maldições que você tá, algumas coisas assim. Não sei. Nunca tive um oráculo clérigo ou jogador divino que chegou a tal nível. Sinceramente, não sei. Eu lembro de alguém ter falado isso. Acho que o Caio falou uma coisa assim. Tinha um negócio desse, que quando você traz alguém de volta e a pessoa tá com níveis negativos, assim, tipo, que fosse... Eu acho, eu lembro que o Reincarnate voltava com as coisas que você tava. Que eu lembro que a gente queria usar o Reincarnate porque era mais barato. Ó. Ah, sim, sim. Existe, na parte do Resurrection, pelo menos, eu não tô lendo o Resurrection, não sei se fala alguma coisa. Mas a última frase do Resurrection é: construtos, elementais, outsiders e undead creatures não podem ser ressuscitados. Uhum. Caio? Não, mas é porque você não leu o trechinho que veio antes. É tipo, você pode ressuscitar alguém que morreu por efeitos de morte ou...
Ou quem virou um morto-vivo, mas foi destruído. Tá, nesse caso a gente pode. Então, é, só que pra trazer ela de volta... É porque, tipo, não dá pra soltar a Resurrection num vampiro se movendo. É isso que ele quer dizer. Mas dá pra destruir ele. Não é Final Fantasy. Usar. Tá. De repente, a gente, em vez de tacar o Abento no vampiro, taca a Resurrection nele, né? Vocês têm um frasco aí de poção da Pedra Filosofal, que basicamente vai trazê-la de volta à vida. Em outras palavras, vocês conseguem, se vocês destruírem ela, trazê-la de volta à vida normalmente. Eu acho que isso é uma das poucas coisas que a gente consegue trazê-la de volta à vida. Uhum. Bom, a gente tem maneiras de trazê-la de volta, a gente só precisa realmente encontrá-la. Tiora, o que mais você sabe sobre... sobre o baile? Eu não estou investigando a Casa da Ópera em si. Eu não tenho acesso ao local. Mas eu estarei no baile junto com vocês também. Estarei usando uma máscara de dragão oriental, dragão imperial. Contem-me com uma aliada lá dentro. Será de grande ajuda. Ok. Minha preocupação é a prefeita... Assim... Eu não sei se a transformação afetou também as suas decisões, mas eu estou tentando me organizar para evitar problemas caso ela realmente se torne uma inimiga. Ah, eu acredito em que enquanto ela estiver na forma de vampiro, de morto-vivo, eu não sei se ela pensa normalmente como ela pensaria, como se estivesse viva. Eu acho que é bom a gente se preparar para a batalha, mas a partir do momento que... Caso precise a gente destruir ela, mesmo que seja contra a vontade dela, a gente pode trazer ela de volta e ver o que a gente consegue fazer depois disso. Eu espero que qualquer que sejam as ações que ela esteja tomando agora, não sejam permanentes. Se isso afetou a cabeça dela, eu espero que a gente consiga trazer ela de volta. Não só seu corpo, mas talvez sua mente, suas memórias. Ah, Nina, você consegue ver através de suas magias se existe alguma chance de a gente conseguir trazer a prefeita de volta e ela nos ajudar? Você sabe, consegue ver se isso é possível? Eu posso tentar ver se... Se com ela de volta a gente vai ter algum grande benefício, talvez. Mas... Se não me engano, o Divination ele precisa de alguns... Tem uma margem de quantos dias ele pode ver no futuro. Deixa eu dar uma olhada. A Nina começa a conversar com uma cobrinha dela. Beleza. A Nina tem uma cobra e começa a conversar com a cobra. A Kayas fala... Ei, meus amigos. Boa sorte. Se precisarem de alguma coisa, procurem por mim. Eu me encontrarei vocês. Obrigado. Pela dica e pelas informações, T7. Se precisar de alguma coisa também, nos avise. Ela se retira. E assim que ela sai, tipo, meio que esperando pra entrar, sabe? Já tinha uma outra personagem pra entrar lá. Estão fazendo fila. Então, né? A cobra responde. Eu posso ver eventos futuros de até uma semana. Pode fazer pro baile, então, sobre o baile. Daqui a pouco ele vai dar uma semana. Não deu ainda, mas a gente avança pra lá, se for nenhum. Aí chega a Milari. Bonjour, mon amour. Como estão a preparação para el baile? Estão felizes? Vão dançar? Meus queridos amigos. Eu não sei direito dançar. Oh, meus carros, minha carranina. Eu posso ensinar você a bailar, a flutuar pelo ar. Com uma bela pluma. Por que não vem comigo até a minha escola? E lá eu usarei um curso de dança. Um curso de etiqueta para se portarem adequadamente nesta gala. É importante que vocês, como portadores da revolução, impressionem o maior número de pessoas lá dentro. Para termos mais aliados. Eu não sei se é exatamente dança o que eles esperam, mas se você diz, acho que... Carro que esperariam danças, minha carra? Vocês estão participando cantar de um baile? Cantar não, é claro que não. Estamos indo para uma baile, uma dança de máscaras. Estamos indo para a dança da...
completando a dança famosa, que é a Dança dos Condenados, se um de nós, um dos Silver Ravens, vencer a competição, será um grande boom para a rebelião. Vocês saberão que estão lidando com pessoas refinadas e graciosas, não apenas brutamontes que gostam de bater nas pessoas e matá-las. Ah. Ela olha pro Ruger e pro Tordek assim, sabe? Ué! Eu sou a pessoa que menos faz isso. Você tem que olhar pra aquela ali. Cabeças voando na cidade de... Foi um acontecimento sem querer. Eu não tenho culpa. Nossa estadia em Vire aparentemente não ficou em Vire. É, então. Olha lá. Tá errado isso aí. Bom. É, a culpa é da véia. Tá dando caso em bônus dentro. Ai, Melari, mas o que pode nos dizer sobre essas danças? Que elas são? Dos Condenados é uma competição de dança. Teoricamente, dizem que todo mundo no salão tá amaldiçoado pelo diabo, condenado a ter a sua alma presa no inferno. Não parece bom. Apenas, e a dança funciona assim. As pessoas começam a dançar, todas elas, uma dança que vai ficando cada vez mais complicada e mais desafiadora, porque o ritmo muda, fica mais difícil. E no final, existem algumas pessoas vestidas de diabinhos, com frentezinhos no meio das danças. E eles vão tirando pessoas que aparentemente não foram bons Harinus, cutucando elas para elas saírem e serem condenadas. Se ao final, uma pessoa chegar até o final de todas as danças, ela salva a alma de todas as pessoas. Dizem que isso dá muita sorte para as pessoas. Por isso é importante que vocês participem dessa competição. Dancem, dancem muito bem. Espera, essa parte de danças, diabos, as pessoas serem retiradas, não acontece nada demais, certo? É só teatro ou algo assim. Apenas folclore. Apenas folclore. Alguma chance de o Trudy tentar fazer alguma coisa mais bizarra relacionada a essa dança? Ou óbvio. A gente não deve se preocupar com isso? Eu realmente não sei. Talvez. Por isso eu acho que devem estar flutuando com bailarinos para esse dia. Todos vocês, inclusive o Tordek. Imagine aquele anão com um vestidinho de balé fazendo aquelas poses com as mãos agarradas. Você fica muito graça. Bonito. Charmoso. Feia, como posso dizer? Eterno na minha mente. Tordek, você consegue? É lógico. Até porque eu só não sou um pé de valsa por causa da minha penalidade. Inclusive, teremos que dar um jeito nisso, senhor Tordek. Usar uma armadura pesada como a sua em um evento tão gracioso como esse é um ato de... Como eu posso dizer? Um tanto quanto inapropriado. As pessoas não eram bem você. Você tem que estar no salão para flutuar, dançar. Não para ser alguém parrudo com uma armadura dessas. As armaduras não serão permitidas na festa? Ou equipamentos, armas... O que é permitido? Vocês podem entrar com o que vocês quiserem. Mas se quiserem impressionar as pessoas, uma armadura como a do Tordek não impressionará ninguém. É um baile, não um duelo de justas. Não sei não. Se ele dançar bem com essa armadura, acho que ele vai impressionar bastante gente. Com certeza. Por exemplo, ele qual tem armadura um está usando, Ruger? A minha é considerada média. É a de... aquela absurda. Celestial? Celestial Full Plate. É. A armadura de Rogar é muito bonita. As pessoas ficaram impressionadas com um orc desse tamanho vestindo uma armadura dessa. Eu estufo o peito assim, entendeu? A de Eluard também é bonita. De Ember também. Tordek, infelizmente, a sua não é. Talvez faça sucesso com anões, mas não entre pessoas, como posso dizer, mais graciosas que apreciam a poesia e a dança. Como pessoas de quintal. Existe algo que a gente possa fazer pela armadura do Tordek? Mialari. Bem, pode usar uma armadura mais leve, talvez. Uma armadura média é o suficiente. Uma armadura média bonita, bem, como posso dizer, cheia de detalhes e firulas é o suficiente para impressionar as pessoas. Pesada não, pesada tira toda a graciosidade que ele pode ter. Imagine ele dançando com essa armadura. Ela Tordek. Faz um passe de balé assim. Tente fazer isso, Tordek. Ricardo, você já gastou seu vale armadura? Já pra encantar minha armadura. Ok. Eu olho assim, eu passo, eu acho que nem se eu tivesse. Por falar nisso, eu não tô usando ela, né? A de anão é que eu ganhei. Ah, sim.
Bem, ai, se carro. Quiser, eu posso soltar Magic, que é Mage Armor. E carro, a senhorita Peppa, a senhorita Amber. Precisam de roupinhas melhores também. Essa roupa do Peppa não é muito rosa, imagino eu. Quanto tô louco, eu tenho o meu vestido lá. Ah não, você tá com a armadura também, não tá? Tô. Tá, mas sua armadura é bonita, ela não sente. Eu acho que a gente tem rosto. Acho que o Peppa não gastou com roupa no evento. Eu não gastei muito, não. Então, sua roupa é um pedaço de pano preto jogado por cima, sabe? Ela olha assim, pega a sua roupa... preto mais bonito, assim, sabe? Você precisa de uma roupa melhor, senhor Peppa. Roupa de nobre, talvez um terno. Imagine o senhor com um frade, como deve ficar bom. Frade é um padre. É, eu tô imaginando o Peppa com frade aqui, tipo, nossa... Você simpático. Quanto você gastou na sua roupa, Nina? É, eu acho que eu tenho gastado por 150. Acho que era entre 150 e 200 que a gente gastou. Ah, beleza. Você tá usando uma roupa dessas, tranquilo. É suficiente. É, não. É, eu tenho uma dessas. Que é aquela que eu tenho até a foto com o binóculozinho. Ah, então. Uma dessas eu tenho. Eu tenho gastado o dinheiro que ganhei no cassino. Mas não sei se você iria apenas com a roupa. Você precisa de algo para se proteger do seu corpo? A gente não pode ignorar a ameaça que o Trone pode causar. A gente não sabe o que ele está preparando. Lembrando, tudo é para vocês estarem na moda, estarem belos, esbeltos e graciosos para o baile. Não precisa de nada disso, é claro. Mas é bom, muito bom. Na verdade, eu estou usando uma túnica. Eu nem sabia que eu estava usando uma túnica. E quanto pagaste por sua túnica? Nada, mas vai custar 1000. Vai custar 1000? Nossa, hein? É a única mágica, velho. Chave de Deep. Ah, um item mágico. Ah, é. Sabe o que é essa túnica dele? É aquela. É um coletinho de elfo do mar lá. Ah, na verdade, é o colete de elfo do mar. Coletinho do elfo do mar. É mesmo? É. Eu tinha que devolver isso. Não, não, é. Não. É que ela é só, tipo, um colete mesmo. Uhum. É bonito, pra caramba. Cadê o negócio? Eu tinha esse item em algum lugar aqui. Ah, é verdade. Ele ganhou da aventura que fizeram com a Nina. Nada mais que um coletinho de alfa do mar lá. Você consegue entrar embaixo d'água sem problema. Aliás, eu não preciso nem comprar roupa. Eu posso dar disguise self. Não, eu compro roupa, vai. É, vá comprar roupa. Porque se alguém te topar e vai ver que você tá com outra roupa, vai ser estranho. Outra coisa, meus carros amigos. Vocês precisam. É um baile de máscaras. Vocês precisaram estar mascarrados lá. É, isso é novidade pra mim. Eu não sabia que precisava de máscara. Ah, é verdade, gente. Eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Tem que ir de máscara e com um negócio vermelho na roupa. Oh, ok. Ah, sim. Aparentemente, pois será mascarrada, rubi, as pessoas precisam estar com algum detalhe em vermelho na roupa. Eu não sei se tem razão, mas precisam. E claro, vocês têm que estar mascarrados. Esse tipo de baile é muito interessante, meus amigos. Em geral, todo mundo lá, desde os soldados, os guardas, os garçons, todos os atendentes estão com uma máscara. A ideia é que ninguém saiba quem está com quem você conversou durante a noite inteira. E ao final da noite, à meia-noite, quando o sino tocar, as pessoas têm uma grande cerimônia de retirada de máscaras. As pessoas tiram as máscaras e se revelam. Nossa. Tô até empolgado. Uou. Que é isso? O que houve? Acho que estão começando a anunciar as festas. Pode ser. Mas, à meia-noite, as pessoas tiram as máscaras. Então você finalmente descobre quem eram aquelas agradáveis pessoas com quem você compartilhou a sua noite. Ouvi dizer sobre muitos acordos comerciais que se resolveram depois de uma mascarada como esta. Ou então, parcerias duradouras, ou pessoas que se odiavam, vizinhos que não iam com a cara um dos outros, que depois de conversarem, deixando para trás seu passado, começaram a se dar bem. E é claro, muitos romances começaram também. É uma ótima oportunidade para vocês encontrarem pessoas que talvez vocês não gostem ou que não gostem de vocês, e tentar reconciliarem com eles. Mas não saberão quem são vocês. Tirando o Roger, é claro. Eu vou fazer um negocinho e não vão saber quem sou eu, não.
Nossa, excelente. Você vai passar uma tinta no corpo? Aham. Uhum. Você vai dar imagem de todas as outras pessoas do lugar? É mais pelo tamanho, senhor Roger. Não tem ninguém em Quintargo maior do que você. Não tem um Large Person pra baixo, sei lá? Reduz o reverso. Não. Eu acho que ele pode funcionar como Dispel Magic pra você, eu acho. Não. Pois é, isso é perigoso no seu caso. Mas se quiser, eu uso o Dispel. Não. É o que tem um negócio sem querer. Você pode ir invisível. Ô, Kai. Oi. A respeito da roupa, eu acho que eu consigo de outro modo. Porque eu gastei um pouco a minha grana pra upar minha armadura. Só que como elas ainda estão na lista de fazer, eu posso usar aquele bônus de 5 mil pra gente dar aquele encantamento na roupa? Glamourage. Pode sim. Daí pelo menos daí fica mais cegado. Só não vou ter um bônus bom pra dançar, mas... Ah, mas você vai estar bonito. É. Você vai estar um príncipe encantado andando assim. Faz. Melhor do que se ele botasse acessórios na armadura dele. Vocês estão livres esta tarde para termos uma pequena aula de dança em minha escola? Bem, claro. À medida do possível, sim. Podemos parar um pouco. Siga-me. Eu acho que vocês têm jeito para dança. Poderão dançar muito bem. E vocês saem aqui de onde vocês estão, que no final de contas foi no Mung Hu na Tufneio, né? Que é essa taverna aqui. Tufneio, aqui, incidentes. E caminham até a Lady Dokur Escola para Garotas. É uma academia que recebe jovens, garotas, né, mulheres de baixa idade, de todo aquele axe, para ensinar bons modos. É uma escola de bons modos, basicamente. Que é essa mulher aí que ensina as pessoas. Ela teoricamente ensina as jovens nobres de Keliakis os modos dos elfos, porque ela é uma elfa. Então ela ensina a graciosidade dos elfos para jovens nobres de Keliakis. E existem vários boatos, você conhece bastante Amber, que na verdade ela ensina as garotas a serem ladinas. Ensina as artes da ladinagem para elas. Eu acho que a gente tem um time de dançarinas com a gente atualmente. Tem um time de garotas da escola dela. É tipo, a gente vai aprender a dançar e sai cada um dando um descente furtivo. Exato. E vocês vão então até a escola dela. Vocês entram, vocês veem várias garotinhas assim de uniforme, bonitinha, olhando pra vocês dando tchauzinho assim, sabe? Que medo. Tá aqui eu te mato se você bobear. É, então, vocês viram de costas, assim, você vê elas com uma faca nas costas, sabe? Vocês olham assim. Gnomo se lembra de outra encarnação dele. Crianças com facas dá aquele arrepio na costela da Ember, assim. Ok, agora eu já sei do que vai ser a varinha que eu vou pegar. Desgaste. E vocês chegam aí, ela pega uma vitrola mágica que ela tem aí no quarto dela, pega um disco, coloca na vitrola mágica e começa a tocar uma música de valsa. Tipo, basicamente ela projeta um grupo de bardos ilusórios tocando instrumentos, sabe? Vitrola mágica. Enquanto projeta a música. É um pequeno mimo que eu uso com as minhas garrotas para elas aprenderem a fina arte da dança. Aí, meus amigos, vamos dançar? Bem, a dança a carro fica melhor se você tiver uma dama e um cavaleiro para dançar. Estamos, infelizmente, em número desigual de damas e cavaleiros aqui. Mas eu chamarei uma aluna minha para nos ajudar. Então acho que teremos o suficiente para todos. Formem seus parzinhos. Estendo a mão pra Nina. Ela fica meio encabulada, mas... Vai lá, segura a mão dele. Gostaria de me conceder essa dança? Ai, eu vou passar muita vergonha, não vou? Talvez só um pouco. Mas até aí, vamos passar vergonha juntos. Agora eu quero ver quem que ainda vai chamar pra dançar. Eu dou aquela olhar. O Brutamonte, o baixinho ou o Peppa? É, a coisa vai mal. 1, 2. 1, 2 é o Tordek. Não, 1 é o Tordek, 2 é o Roger, 3 é o Peppa. / R, 1, 2, 3.
Peppa. É o Peppa. Faz mais sentido que a gente tem uma loja junto. Pelo menos é do mesmo tamanho. Eu olho pro Roger. Eu conduzo. Mas que carro vocês farão juntos? Vou de uma dama e um cavaleiro para dançar. Eu vou chamar uma aluna da minha escola para dançar com o Sr. Roger. Tudo bem, Sr. Roger? É, claro. Eu ela, aí chega aquela mina que a gente julga como a legal, não a bonita. Então, né? Terceiro brutamonte. Cuidado com o terra, Roger. Eu sou meio orc, mas eu sou meio orc bonitão, cara. É, você, ela não. Ah, sim. Pra garota que vai dançar com... Nossa, isso me lembrou daquelas garotas meio orcs. A gente podia trazer elas pra cá. Não. Nossa, verdade. Nossa, nem lembrava dela. Eu vou fazer um negócio. Falei assim, vou fazer alguma coisa pra facilitar. Eu vou usar minha magia lá que eu posso usar uma vez por dia e usar Disguise Self em mim, porque eu não tenho. Beleza. Pô. E ela bate as palmas assim. Liliane, minha querida, vem até aqui. Precisamos que você nos ajude em uma aula de dança. Pode vir, Liliane. E você vem, uma garotinha se aproximando de vocês. Garotinha, mais ou menos, ela tem uns 16 anos de idade já. Talvez seja um dos maiores garotos que vocês viram aí. E vocês veem essa garota aqui, assim, pra colocar a imagem dela no Roll20. E a garota bem assim pra vocês. Mas tá subindo, gente. Só uma imagem. Pegou o The Rock com aquele tutu, tá ligado? E a garota vem assim. Ela olha pra vocês assim. Senhorita, decor, com quem devo dançar? Orra, escolha qual dos dois prefere, o anão ou o orc? Vou buscar comida, gente. Você deu um disposto em você, ou Roger? Acho que é só um desgaste. É, não foi um desgaste, foi desgaste. A pisada ainda dói. Bem, como você tem mais carisma, ela escolhe você. Por razões óbvias. Acho que o Tordek tem menos tem 8 de carisma, não tem Tordek? Não, eu tenho 10. O Roger tem uns 14, 16, não sei. Precisa mais disso. Então ela vai até você e oferece a mão dela. Ah, eu dançarei com o senhor, senhor Roger. Será um prazer. Liane vira-se pra você. Bem, meu querido Tordek, pelo jeito seremos nós dois. Um anão e um elfo dançando junto. Quem diria, não é mesmo? Muita ironia, mas fazer o quê? É, na pior das hipóteses, você pode dançar com o Balboa. Bem, vamos lá. Mostre pra mim seus melhores passos. Falem pra mim performance dance. Ou quem não tiver, carisma. É, 0-0. Eu não posso usar meu performance pra outra coisa, né? Não, tem que ser o dance. Skills. Tá lá embaixo. Perception, ué, cadê? Ah, tudo. Carisma. É, pra você não consegue enganar o estereótipo. Não. Rapaz. Desculpe. Vamos ver quanto foi. Deixa eu rolar. Iber não tá aqui, né? Deixa eu rolar o gnomo aqui. Dá pra rolar o Social Penalty pra isso? Tá. Tudo a ver o Social Penalty pra isso. Tudo a ver. Rolando aqui o performance da Iber. Então, cara, o Peppa e a Iber, tipo, não vai, sabe? O Peppa coloca a mão na mão da Iber, aí, bate, tira a mão daí, sabe? Eu sou casada. Abusado. Abusado. Pisa no pé dela, sabe? Você derruba esse leão aqui no chão, ele quebra, sabe? Nossa. É uma desgraça. O Eluard com a Nina não sabe muito bem. O Eluard parece que tipo, tem bastante habilidade em dançar e guia a Nina, assim, sabe, Nina? Tipo, você tipo, não tava esperando por uma dança tão, tão bela, assim, com o Eluard. E ele te guia muito bem, assim, sabe? Uma dança muito boa. Tipo, te pega, assim, te faz girar e tal, sabe? Você fica meio zonzo e tal. Mas uma dança muito boa. Calma, Kai, eu não vou matar ela no primeiro encontro. Tá. É a dança. Roger, a sua dança foi muito boa também. A garotinha fica impressionada. E fala, até fala pra você, assim, ela, tipo, ela pega no seu ouvido e fala:
Você dança muito bem, senhor Roger. Ah, estaria interessada em, como posso dizer, dançar mais depois? Dar uma piscada pra você. Seria um prazer. Você poderia me ensinar novos passos. Claro, não, claro, meu forte é cantar, mas é sempre bom aprender novas artes da dança. Poderia ouvir a sua doce melodia depois, senhor Roger? A que nível chega o ser humano? É meio ótimo. Você dança bem também, você dança mal não. Ela vai do piano. Ah, essa perna aqui, mova essa perna, senhor Tordek. Isto, flutuando. Pense que você é uma porrilha no ar, voando como uma pluma. Pense em cisnes enquanto você dança, senhor Tordek. Que você vira pedra mesmo? Full pedra no level 20. Então, já tô 50%. Leve como uma pluma. Falando pra pedra, tá ligado? É, e ela... Nina sai da dança com a Eluarda e vai tomar um copo d'água pra relaxar. Calma. Ah, ok. E ela bate palmas assim, a música para. Muito bem, meus carros corvos. Vocês foram muito bem nessa primeira dança, com exceção, é claro, do grupo de magos. Mas o resto de vocês dançou bem. O Eluarda parece ter talento para isso. Roger não foi mal? E bem, para uma pedra, você sabe muito bem, senhor Tordek. Estou impressionada. Tenho pés leves. só o Costel vai entender essa. É que eu já fiz duas, três aulas de dança e o professor falou que eu tenho pés leves. Eu com o meu poder desse tamanho. Ok. Bem, agora vamos tentar uma música um pouco mais agitada. Vamos ver como vocês se saem com ela, ok? Querem mudar os pares? Querem continuar com o mesmo par? Fica com o mesmo par. É, vamos ficar com o mesmo par. Ah, Nina, então, você está bem? Eu tô. Podemos continuar. Ela bate palmas novamente e os bardos espectrais surgem novamente e deveriam escutar uma música. Ah, começou agora. Começou. Vocês voltam a dançar. Olha novamente pra mim, Profession Dance. Performance Dance na Profession. Tá abusando, hein, Kai? Puta que pariu! O que aconteceu aqui? Toda pra dançar. E essa Liliane maravilhosa? Tá dançando com o Roger, cara. Tá dançando com o Roger. Dança comigo. Cara, Ei. Novamente, eu acho que eu sou alguma coisa bem. No meu. Oi? Na minha performance. Eu só tenho que ver. Eu acho que eu sou Tordek. Alguma coisa em performance, mas. Oi. Eu já deve somar. Trabalho, provavelmente. É, então. Tordek, você deu um Stone Strike no pé da. Deixa eu ver! Acho que alguém não vai ao baile. Ela cai assim, meu pé, senhor Ritanina, por favor, me ajude, está doendo muito. Tordek, dá um Leon Hands, pelo menos. Realmente é o primeiro a descer pro inferno. Eu já dou meu próprio Leon Hands. Opa. Orra, senhor Tordek, eu não sabia que tinha dom com as mãos. As ladies gostam de homens que são bons assim. Como posso dizer, com um toque gentil e delicado como a sua. É. Cara, o Peppa dançou super bem nessa vez, tipo, contrariando o anterior, sabe? Foi super bem, mas foi assim, tipo, razoável pra não ser, pra não pisar no pé da Ember e tal. Ember também, o pé dançaram bem, assim, bem melhor. O Eluard tá, tipo, forçando muito a Nina, sabe? O Eluard é um dançarino muito melhor que a Nina. Então a Nina, tipo, dá umas tropeçadas, dá umas, tipo... Cai no chão às vezes e tal, mas cara, eu meio que pega ela e continua dançando. Eu tô tentando não abusar, eu só quero tipo, ir com calma pra Nina. Tipo, se possível, dando aid. Não, mas é que ela não conseguiu, ela sei. Você com calma, meu Deus, eu tô tropeçando. E novamente, o Roger dança bem, né? A Liliane continua puxando o seu ouvido. Você realmente vai ser lindo dançarino, senhor Roger. Bem, eu não posso sair aqui da escola. Nossa, é um colégio interno, afinal de contas. Mas se quiser vir aqui à noite, podemos conversar melhor. Posso ver com certeza. Dia. Vou aparecer aqui. Ih, cara.
Vocês ficam dançando aí por horas e horas, a tarde inteira. Ao final desse curso de dança, assim, tipo, a Miliane vira pra vocês e fala: muito bem, meus queridos corvos. Vejo que vocês estão muito bem. Eluard é um exímio dançarino, ele realmente voltou com uma pluma. Roger também é bom, é um excelente dançarino para alguém desse tamanho. A Tordek pode não ser o melhor com os pés, mas ele certamente tem mãos maravilhosas. Podem dar uma lady à loucura. Caramba. A senhorita Nina, vejo que a senhorita não é exatamente muito boa em dançar. Mas a senhorita tem uma pele linda, senhorita Nina. Tenho certeza que será um belo par para quem quiser dançar contigo no baile. E senhorita Rainbow, senhor Peppa, vocês são muito bons na arte da magia, mas a arte da dança, da sedução e da magia com os pés não é muito algo que vocês dominem. Você pode melhorar, é carro. Um pouco de prática. Muito. Bem, como vocês dançaram com ela, treinaram com ela, a performance dance vira uma compra de classe pra todo mundo, certo? Todos vocês têm em compra de classe, quem não for. E todos vocês têm mais 2 em bônus de performance dance. E aí? Pode colocar lá em traits, bônus. Vocês são alunos da escola para garotas da Ilane da Cor. Como aquele negócio da rebelião, a gente ganhou um pontinho de perícia. Eu posso botar nisso? Pode. Eu não vou botar um pontinho de performance. Ele é treinado, ele tá demorando de mais 3 aí, de mais 2 coisas. É, eu também, vou pôr o meu pontinho aí. Eu pergunto pra Nina se ela quiser. Ah, se quiser, a gente pode treinar mais tarde. Ah, por mim tudo bem. É, tudo bem. Tudo bem. Ok. Bem, e vocês voltam lá para o Silver Ravens com os pés assim, dançando depois da aula de dança, todo mundo voando no ar. Até o Tordek, que não é exatamente um exímio dançarino, foi contaminado pela música. E vocês estão aqui no Silver Ravens. Tipo, quando vocês chegam, as pessoas vêm conversar com vocês. O Octavius vem até vocês. Pessoal, como vocês estão? Bem. Bem. Meu chuchuzinho. Só pra constar, eu tava pensando em colocar uma máscara de cervo nele, tá? Por favor, coloque. Cervo, touro. Touro, acho que se encaixa bem. Bem, eu consegui ingresso pra todo mundo pro baile da mascarada. Eu também irei. Eu e Lara iremos aqui do grupo de Super Ravens. Ah, eu vou dançar com ele, então. Sai, Peppa. Tchau. Mas, talvez possamos usar nossos recursos para tentar conseguir mais informações sobre o baile, sobre o local. Uhum. O que vocês acham? Ah, excelente ideia. Interessante. Sim, se pudermos utilizar alguns times da Rebelião para poder conseguir mais informações. Sim, vamos lá, então. Último turno da Rebelião de vocês antes do baile. Ia fazer um negócio pra ajudar lá a cidade, né? Dos mercadores. Isso. Então, uhum. Vai ser uma ação pra ajudar os mercadores. E vamos por partes. Peppa, rola o bagulho aí. O que fez? Upkeep, né? Isso, upkeep. Beleza. Vocês poderão ser supporters. A cidade suporta vocês em piso atualmente, sabe? Durante 6 anos, vocês têm pessoas falando bem do Silver Ravens, vocês veem algumas tavernas arrecadando dinheiro pra vocês, pra ajudar na rebelião. Vocês veem pichações. Nossa, alguém tá batendo coisas altas aí. Relaxa com o prato aí, cara. Foi mal. Calma, cara, você tá com fome, cara. Calma. Sei lá, daquela cidade também, tá passando fome, né? Não sabe? E, bem, por enquanto é isso. Tem que gastar aqui o ouro da vida de vocês. Vocês gastam quanto atualmente? Vocês gastam... 159, não é? 159 é quanto vocês teriam. Tá errado esse valor aí. Vocês tiram o ranking de vocês, Rebino. Vocês tiram 150, na verdade. 159 é o valor que vocês teriam, mas não tá atualizado lá, basicamente. Eu não fico atualizando o valor do negócio lá. Faz sentido. Então tira aqui 150... Beleza? Bem, vocês têm aí várias ações pra fazer nesse turno.
A primeira é sempre recrutar. Eu acho. Beleza. Fazer duas vezes se vocês quiserem. Vocês têm 6 ações, né? E uma grátis de The Reduce Danger. Ó, vocês têm que fazer, teoricamente, uma pra ajudar a cidade. Lá, né? Que é usar os mercadores pra isso. É só uma ação pra isso. Não tem que colar nada. Os mercadores dão conta de resolver isso. A gente tem 5 ações. 6 ações. 5 mais uma de estrategista e uma grátis de The Reduce Danger. Ah, tá. 6 ações. Então, uma ação é pra isso, certo? Uhum. Vocês podem, se vocês quiserem, tentar conseguir informações do baile de duas maneiras com a rebelião. A primeira, deixa eu só abrir aqui o livro certo, é fazer uma ação de... Cadê? Cover, né? Que vocês mandam os espiões de vocês lá, pra tentar obter informações sobre o local, sabe? Investigar o local. E o outro é uma ação de sabotagem, pra colocar alguém de vocês lá dentro, passando-se pelo lugar dos guardas, sabe? Tipo, filtrar alguém lá dentro. A gente tem que escolher ou a gente pode fazer as duas? Se vocês tiverem time suficiente, pode fazer as duas. Bora fazer as duas. A gente tem time suficiente. Ah, vocês têm aqueles Typhons, que eles são espiões. E se eu não me engano, o time do Hofgar pode fazer a sabotagem. Pode ser. A gente tem as garotinhas em defesa também, elas não fazem isso. Tem as garotinhas em defesa também. Elas ainda não fazem, porque elas são nível baixo ainda, mas eventualmente elas são. Beleza, quais você queria fazer primeiro? A espionagem ou sabotagem? Espionar primeiro pra saber o que sabotar. Não, exatamente o que eu ia dizer. Sabotar, colocar alguém lá dentro. Infiltrar. Então a gente coloca alguém lá dentro pra que ele possa espionar. Beleza, então vamos fazer a espionagem primeiro. Então rola pra mim security. Ação de espionagem de vocês, ação de cover. Tá aí no time dos espiões, são os Typhlings daquela gangue de Typhlings que vocês recrutaram mais cedo. 29. Beleza. Ó, os Typhlings saem, passam alguns dias investigando, obtendo informações e tal, e eles voltam com um monte de informações. Eles voltam com um mapa parcial da Casa da Ópera pra vocês, com um monte de informações sobre o local, e eles voltam com algumas informações. Eles sabem que dentro da Casa da Ópera existe estaches de cura, né? Tipo, baús de cura escondidos por alguns locais da região. Que ele deixa lá guardado pra ajudar as pessoas se caso precise. Ele tem arquivos, né? Tipo, informações e biblioteca cheia de informações. Em uma região também na Casa da Ópera. E ele tem um cofre com itens, provavelmente, que ele esconde lá. Em um lugar da Casa da Ópera. E vocês sabem exatamente onde são esses locais. Eu já mostrei no mapa pra vocês onde que é. Certo? Uhum. Tá. A ação de sabotagem. Pode rolar um outro security pra gente. Beleza. Olha, vocês conseguem infiltrar o Hofgar, né? O amigo do Tordek, entre os guardas do local. Então ele estará disfarçado de guarda lá. Então ele vai conseguir, tipo, entrar lá como um guarda, tipo, pegou um guarda, deixou o guarda desmaiado, escondeu o guarda e vai passar-se por ele. Então, entre os guardas será o Hofgar lá. E, além disso, eles conseguiram roubar uma chave desse guarda. Uma chave que deve abrir a maioria das portas de lá pra vocês. Vocês têm uma super chave, uma chave mestre que abre quase todas as portas, e alguém infiltrado. Esse alguém infiltrado no dia da festa terá informações pra vocês, é que ele vai saber como que tá a organização lá. Uhum. Já tem uma informação. E vocês conseguiram mapas. Só vamos acabar aqui essa parte primeiro, e a gente vai pros mapas. Foram 3 ações já, vocês têm direito a mais 3. Suporte, gold. Ah, não. Foram 3 ações contando com o ajudar a cidade, né? Isso. Então, suporte, gold? Pode ser. Tem 6, tem mais 3 ações. Então, mas suporte come uma delas, não? Vocês podem fazer 2 vezes o suporte. Caio. Os testes não eram secrecy em vez de security? Eram. Então acho que tinha bônus melhores, eu acho. Tá, tudo bem. Tá, então era secret, então eu falei besteira. Ah, vocês sabem também que o Barzilai construiu câmeras adicionais debaixo do subsolo da dungeon. Vou mostrar pra vocês onde eles acham que fica essa entrada, sabe? Uhum. Vocês têm isso aí, basicamente. Tá, beleza. Quanto mais do que vocês conseguiriam? Ah, só ver a diferença dos dois, eu acho. 6 a mais, né? Uhum. Beleza.
sairia de 29 pra 35. É. Beleza, beleza, beleza. Então tá, então vocês conseguiram as informações. Conseguiram o mapa quase completo do local. A chave é a mesma, não muda muita coisa não. Então, ó, vocês executaram duas vezes, né? Então vocês executaram, gastaram aí 300 dinheiros. Opa. E recrutaram quantas pessoas? 20... 31, né? Então o suporte aqui é pra 31. Sobe aqui. Beleza. Estão com 127 supporters. Certo. Falta uma ação. Uma ação? Isso. Não eram duas? Porque recrutar supporters, uma delas é gratuita, não? Não, vocês podem fazer duas vezes por turno, não é gratuita. Ah, não, é pra... É, não é gratuita. Gratuita é o Reduced Danger. Que a gente não fez, inclusive. Ou já fez, não sei. Tem alguém apitando aí, não sei. Bom, Earn Gold então, né? Isso. Hello, Moto. Hello, Moto. Tem o celular todo em full alto aí. O Gustavo falou que bugou o PC que ele já volta. É. Eita. Beleza. É Security, né? O Earn Gold. Uhum. Então vocês ganham aí isso aí vezes 3 de dinheiro, basicamente. E somos o que vocês têm. Vocês pegam esse ponto bastante perto de dinheiro, basicamente, pra vocês. Aí o Danger pra 10, não vou nem rolar, sempre vai ser a mesma coisa. Não vale a pena. Rola um evento, Peppa. Vou lá. É, eu só quero te fazer uma pergunta. Quanto que eu vou ter que gastar em roupa e máscara? É, vocês podem escolher, na verdade. Dá bônus? Quanto a um valor válido? Cara, assim, roupas tem três categorias, basicamente. Uma roupa básica, simples assim, tipo, não atrapalha nem ajuda. Ou uma roupa requintada, que custa pelo menos 100 GP. Vocês podem, se vocês quiserem também, pegar joias, detalhes e coisas assim, e gastar também para equipar as armaduras de vocês. Se vocês gastarem pelo menos até 100 GP, pra se equiparem, vocês ganham bônus. Tá, eu vou pegar uma roupa que é requintada de seda com uma pequena pérolazinha, um pequeno rubizinho encravado. Máscara. Beleza. Máscara, aí vocês falam quantos querem gastar. Aí eu não posso dizer pra vocês o valor. Tá. Vamos dizer que eu vou gastar 150 na máscara, mas 100 na roupa, 250, certo? Beleza. Põe 750 mil na rebelião. Beleza. E o resto de vocês? Como vai estar de roupa e máscara? Ô, Caio, eu posso usar aquele material de adamante que eu tenho pra fazer minha máscara? Eu vou meio que tentar forjar ela de modo bonito, colocar umas pedras. Pode. Quanto você vai gastar dele? Você tem dinheiro, né? Olha, como minha roupa ela já vai estar... Eu não sei se vale a pena daí eu, em vez de gastar 250 na máscara, eu fazer tipo, ela um pouquinho mais cara e não mexer na roupa. Será que vai dar o mesmo bônus ou não? Não sei. Tá, vou gastar pelo menos mais uns 100 GP na roupa e 250 na máscara. Só que do material que eu tenho. Beleza. Você tá usando a armadura com glamour, né? Pra não dizer que é uma armadura... Isso. Beleza. Ah, vou colocar 300 PL pra arredondar aqui, porque eu não quero ficar com o muro quebrado. A máscara. Beleza. Eluard? Dinheiro pra rebelião. A gente precisa... Oi? Ah, não, eu tenho grana pra rebelião. Tá precisando de quanto, Peppa? O que você puder dar, mano. Ah, coloca 500 mil aí, então, pra... Pera, a gente perdeu quanto no final? Tá com 2 mil a rebelião atualmente. Tá rica a rebelião. Então, tipo... Tá com 2 mil porque eu botei 700. Mas quanto que a gente tá perdendo? E tem que lembrar que a gente tá querendo colocar... Subir time depois, então é bom a gente ter uma boa reserva. A gente perdeu uns 300 por aí. A gente perdeu 300? Perdeu 550. Contando os 200 que a gente ganha todo turno? Ah, eu não dei esse dinheiro, é verdade, tem razão. Então, a gente perdeu uns 300. Ah, se a gente perdeu uns 300, a gente divide 300 por pessoa, mais ou menos, por... Ah, mas já tem dinheiro na rebelião, já tá cheio lá. Já foi. Tô. Tem dinheiro lá. Tá, Fael, Eluardo, você vai gastar quanto em máscara e roupa?
A roupa. A gente precisa comprar uma roupa nova realmente ou a gente pode usar a que a gente utilizou lá em Vire? Não dá problema. Quanto vocês gastaram lá? Não, não dá problema. Eu acho que foi 200 GP na roupa. Beleza. E máscara? É, deixa eu ver. Máscara... Bota mais 200 aí. Mais 150. Beleza. Roger? Roger não tá aqui, né? Eu tô. Voltei. Ah, beleza. Roger, quanto você vai gastar em roupa e em máscara? Eu tinha gastado em roupa lá já em Vire. Se beleza, eu não me engano, tá uns 150, se eu não me engano. Que era o terno lá, o chapéuzinho e tal. E na máscara eu vou gastar mais 150. Beleza. Gnomo? Opa, fala. Vou dar pra rebelião. Dá pra rolar o knowledge de alguma coisa, Caio, pra ver se ajuda a gente com os preços? Ah, coloca 707 aí, Caio. Caralho. Só pra arredondar minha grana aqui. Acho que não. Nenhum appraise? Nobility? Rola um appraise. Com todo o prazer do mundo. Peppa, você acha que uma máscara tipo, realmente imponente, que custe uns 1000 GPs, tipo, vai deixar vocês assim extremamente, como posso dizer, bem vistos em condição de máscara lá? Eu passo isso especialmente pro Tordek. Como que é? Uma máscara que custe 1000 GP, né? Puta máscara cara, pois acabei de gastar dois pau. Extremamente imponente no baile. Claro, eu tenho 1500 de material de adamantine, se eu puder usar ele. Pera, pode sim. Aí, tá, mais 4 em testes sociais, é isso? Isso. Ah, eu compro uma também, véi. Não, eu vou fazer assim mesmo. É, Caio, eu tava precisando, eu ia manter no. Com a Nina, um diamante de 1000 de dinheiro. Eu quero saber se eu posso fazer uma máscara e botar esse diamante pra lhe contar. Pode. Porque aí pode. Pelo menos a máscara fica útil. Tá. você pode gastar ela depois, né? É, porque, tipo, eu tenho algumas magias que usam um diamante como material, sabe? Essa coisa. Performe aqui. Bom, eu arranquei 1000 do meu adamantino, então tô forjando a minha. Beleza, então quem tá com a máscara cara é Tordek, é Lorde Nina, é isso? Eu quero também, né? Vou fazer aqui. É que eu tenho uma dúvida, Caio. Isso é uma máscara, o valor dela de venda também é 100%? Não. Seria 50. Seria 50. Ah, então, de boa. Um quanto de máscara zica? É 1000, pelo menos. 1000. E dá mais 150 pra rebelião, que era o preço que eu ia pagar na máscara agora que eu subi. Né? Rebelião tá... A máscara fica em reais, né? Todo mundo tá com a máscara cara e a roupa de pelo menos 100 GP, né? Isso, sim. Isso. A galera vai estar chique, cara. Todo mundo fez metagame. E eu já tô bom no jeito. Já tô treinando meu tapete pra minha arma. Ah, cara, tipo, eu acho que nunca ninguém ia saber que precisa gastar 1000 GP numa máscara, tipo. É muita grana. Não, mesmo. Uhum. Sabe como é bom ter um comerciante no grupo? Ô, Fael, tem que ver aquele tapete mágico, ele funciona como... Se dá uma ordem pra ele, mas ele tem que escutar e tem que estar perto, como que funciona? Cara, não sei, tipo... Você tem que estar montado nele, ele não vai até você. Ah, tá. Não sei, vai que eu consigo treinar meu tapete. Treinar meu tapete. Nossa, o dia aí chega, tá tipo, aladinho. Um tapete, né? Igual cachorro. Bem, eu vou mostrar pra vocês agora... O mapa da Casa da Ópera, beleza? Uhum. As vocês sabem sobre ela. Então, ó. Os espiões de vocês voltaram com o mapa da Casa da Ópera. Este aqui é o primeiro andar. Tipo, aqui, ó, é a entrada. Tá vendo? E essa parte aqui central era onde ficavam as arquibancadas e tal pra ouvir o espetáculo. Aqui em cima era o palco. Mas tudo isso foi transformado em um grande salão de danças. Essas partes que estão mais claras, sabe, esse cinza, são partes que estão, como eu posso dizer, abertas para o público. Vocês podem visitar isso durante o baile.
As outras áreas que estão em laranja são áreas fechadas para o público. Ou seja, teoricamente, não podem visitar alguma delas. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aqui é o D, né? Visitaremos todas. Aqui é, esse aqui é o primeiro andar. Ó, eu vou mudar aqui uma para vocês verem, tá? Boa. Vocês podem ir o piloto inteiro. Vocês falaram bem. Então aqui é o primeiro andar, pra vocês poderem ter perto de vocês assim um mapinha. O pessoal aqui conseguiu informação de onde que a prefeita tava? Não, vocês não sabem. Eles conseguiram mapas apenas, sabe? Eles não entraram lá dentro. Eles conseguiram mapas. Tá. Roubaram, né, coisas assim. Este aqui é o segundo andar, basicamente. Então essa parte aqui no meio, né, é basicamente um vão, não tem nada aqui. E basicamente aqui seria a área onde o camarote, sabe? Os camarotes que vem o região. Então aqui era pra ter cadeiras, mas não tem mais, que foi tirado e tal. Aqui em cima? Novamente, aqui em cima. Ficariam cadeiras e tal. Novamente, as partes em cinza são partes abertas ao público. E as partes em laranja são as partes fechadas ao público. Esses quartinhos pequenos aqui são os banheiros, gente. Os restrooms, os lavapas e coisas assim. Tá. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. E vocês sabem que esta área aqui, ó, essa região aqui, é uma região onde ele guarda suplementos de cura. Pode escrever aí? Vou escrever. Suplementos de cura. Tem uma dúvida, se escrever aqui, quando você puxar uma pra cima, vai aparecer? Não. Tá. Mas vocês sabem, eu lembro vocês. Beleza. Então, ó, aqui tá a parte desse mapa aqui, sabe? Vocês podem ver o mini mapa dele inteiro. Segundo andar. Beleza? Uhum. Este aqui é o terceiro andar da Casa da Ópera. Mesma coisa, são camarotes VIPs aí, que sabe que vem as partes finais. Essa parte aqui da frente é a parte onde, teoricamente, ficam o pessoal que controla os props, sabe? Tipo, puxa coisa e baixa coisa do palco. Então, isso aqui não é exatamente palco. Essa parte aqui da frente. Normalmente, as partes habilitadas são as partes cinzas. Teoricamente, os camarotes aqui atrás. Tem alguma coisa aqui. Eu acho que... E vocês sabem que aqui, ó. Nessa sala aqui. É onde ele guarda arquivos. Papelada, basicamente. Tá. E, por fim, vocês conhecem também o subsolo. Achamos a prefeita. Só, pra ter certeza. Beleza. Vocês revelaram o subsolo inteiro, não só essa parte aí, o mapa que vocês conseguiram pegar foi muito completo, vocês falaram muito bem. Vocês têm o mapa inteiro à disposição de vocês. Algum local... Nossa. Parece um rostinho sorrindo. Putz. É pra gente tá vendo essa parte de baixo? Oi? Eu acho que a gente revelou inteiro. Revelou inteiro, vocês falaram muito bem. Ah, tá. Caio. Pela visão que a Nina teve, dá pra ter mais ou menos uma noção se a prefeita, ela tava num local que era uma estrutura, se era precisa ser uma caverna. Cara, não parecia ser uma caverna não, mas eu não lembro. Só pra saber, eu caio e não lembro. Assim, só pra saber se a gente tinha alguma ideia. Pelo que eu vi na memória, foi algo, um lugar que associava... A casa da ópera já. Então, provavelmente ela não tava em caverna. Pelo menos naquela hora. É verdade. Ela pode se mover, né? É. Deixa eu refrescar a memória de vocês pra uma coisa. Água corrente. Tinha barulho de água corrente? Não, não lembra pode que bloquear atrapalha a localização. Nossa, pra... verdade. Pelo lugar geográfico, isso aqui seria o quê? A Bahia ou alguma coisa do tipo? Isso é alguma água subterrânea, provavelmente, sabe? É tipo o nosso esconderijo aqui. Mais ou menos, mais ou menos.
Ok. Sim, o lance da água corrente pode também atrapalhar pra curar a chance. Talvez ela esteja pra algum lugar pra ir. Vocês têm informações também, só um segundo sobre essa região aqui. A máscara dá mais da que bônus, Kai? Mais 4 em testes sociais. Mais 4 em testes sociais. Causa um teste de carisma. Isso. Dança também, um teste social, inclusive. Eu posso blefar mais fácil. A Nina diz assim, se quem quiser, eu posso fazer uma poçãozinha. Pra momentos importantes em que você não queira falhar na dança. Ela vai dar mais 3 no teste de dança. Toma disfarçado. Vai. Vocês sabem que este local aqui, ó, é um cofre. Um cobre. Um cofre. Ah, eu escrevi errado. Ok, é um cofre. E é isso que vocês sabem, basicamente. Beleza. Tá. Pessoal. Sobre o baile, agora que a gente já tem acesso aos mapas... Não, pera, vamos fazer isso depois. Deixa eu terminar a rebelião primeiro. Acabou. Uhum. Ah, ok. Eu achei que talvez teve eventos, essas coisas. Não, rolou, não teve. Ô Nina, essa poção dá o quê? Só pra marcar aqui. Se tomar ela, você ganha durante determinados... Alguns minutos, 4 minutos no caso dessa. Uhum. Mais 3 de insight. De bônus de insight e uma perícia. Se você quiser, você pode pedir pra rejogar um teste, mas aí você acabou o efeito da magia. Tá. E você tinha falado que a gente tinha uma poção diferente, sabe? Que era a poção do heroísmo, alguma coisa do tipo. Isso. Que se tomar ela durante 50 minutos, fica com em base mais 2 em qualquer jogada de D20. A Nina, que você me deu o devolvível. Tá certo. É porque eu tenho e o meu dura 90. Ó, oh, cara. Ah, é só cara. Eu não quero esse negócio aqui. Eu não, é muito fraco, não, brincadeira. Muito bom, mas dê pra... Guardo com você, às vezes. Vai precisar. Bom, agora que a gente tem acesso aos mapas, talvez seja bom a gente começar a pensar nos planos. Uhum. Caio, tá, é pilhar e destruir. O pessoal que trouxe os mapas, que investigaram e tal, eles chegaram a... Eles não fazem ideia o que tem nas salas, né? Eles só sabem que... Eles não entraram no local, eles conseguiram os mapas, só sabe? Tá. Roubaram e coisas assim. E o pessoal que sabotou, eles também não sabem nada. Eles são infiltrados entre os guardas. Os guardas e os guardas se orientam a todos os lugares, sabe? Ele vai estar infiltrado, ele não está ainda também. Tá. Já que ele está infiltrado como guarda, pelo menos no dia do baile ele talvez consiga passar informações pra gente de se existem inimigos lá e talvez onde eles estão. Uhum. Talvez isso a gente tenha uma vantagem. Bom, mas pensando que não tem inimigos, mas se preparando pra caso tenha... A gente... Qual vai ser o nosso objetivo no baile? O que os Silver Rangers vão fazer no baile? Tem que achar duas pessoas, né? A Shensen e a prefeita. Uhum. Talvez a gente não tenha uma outra oportunidade tão fácil assim de explorar a casa da ópera tão cedo. Sim. Ah. Como vão fazer isso aqui? Bom, existem 4 andares na casa da ópera. O andar principal, o secundário e o terceiro andar, que eu imagino que é onde provavelmente vão estar mais concentradas as pessoas. Eu não sei se as pessoas vão ter acesso ao subsolo. Não, o subsolo acho que vai estar bem guardado. Eu provavelmente, tipo, embora esteja cinza, eu não sei se ele vai estar aberto. Não, subsolo ninguém tem acesso. Tá, beleza. Ah, então, como ele vai ser um local fechado, provavelmente talvez as coisas que o Trunic ele esconder estejam por lá. Uhum.
Mas, pensando por outro lado, se o Trunion não quer esconder coisas, se quer atacar a gente de alguma maneira, seja através de intrigas ou qualquer coisa do tipo, eu não sei se eles... não sei. Eu acho que seria bom a gente explorar as áreas que, teoricamente, a gente não tem limites, pra saber se o Trunion não tá tramando nada ao redor das pessoas. É, a gente vai ter que ficar de olho lá, ver o que ele vai aprontar. Porque, tipo, por mais que a gente explore, saia pra explorar a casa da ópera, eu particularmente tô com receio de deixar as pessoas sozinhas. E talvez ele vai tentar ficar mantendo o foco na gente. Se ele souber quem é a gente, eu dou aquela olhada pro Roger assim, Não, calma. Eu já falei, eu vou usar aquele negócio. Beleza. Não vai durar muito, mas sei lá, né? Bom, a gente vai saber quem é a gente. O que já é o começo. Mas a gente não sabe se eles vão saber quem dos Silver Ravens estão lá e quantos são e quem são. Nesse ponto, talvez a gente tenha uma vantagem. E de uma forma ou de outra, ainda sem máscara, o Trunion nunca viu meu rosto. Não de verdade. Sim. Nem eu. Você já viu, ué. Só que é que o dia que a gente encontrou o Trunion, eu tava com um disguise self. Eu era um senhor de idade. Isso conta? Não sei. Mas... quantas horas a gente vai ter do baile, Caio? O baile, ele começa, teoricamente, às 7 horas. Vocês têm ingresso aí, vocês conseguem ver. Ele começa às 7 horas, que é quando começa o toque de recolher na cidade. E, em geral, né, esse tipo de baile, do baile de mascarada, à meia-noite, eles têm uma cerimônia de desmascaramento. As pessoas tiram as máscaras e se revelam. Provavelmente, aí deve ser o final, o ápice, que é quando vai ter, provavelmente, o baile a dança dos condenados. Ele não deve ir muito além disso, depois disso, que é acabar a dança dos condenados. Tá, então, a princípio, correndo tudo bem, a gente, pelo menos, tem até meia-noite pra conseguir fazer alguma coisa. Uhum. Se o Trolley não resolver fazer nenhuma besteira antes, isso dá pra gente algumas horas pra gente poder tentar explorar e conseguir mais informações. A questão é: se o Trolley trouxe esse baile, ele tava esperando que a gente ia estar lá. E provavelmente eu não acho que ele ia imaginar que a gente ia ficar simplesmente parado dançando. É bem provável que ele tenha guardas e inimigos esperando pela gente lá. Como fazer para que a gente consiga explorar, passar por esses inimigos sem ser vistos, ou enfrentá-los sem chamar a atenção, sem que isso afete as pessoas que estão lá no baile e cause problema para elas? Porque se a gente entrar em combate e chamar atenção, o Trunion pode muito bem usar isso contra a gente. No combate que a gente terminar, a gente vai ter que acabar praticamente ao mesmo tempo. Não pode ser algo demorado. A gente não pode ter o luxo de dar a chance de eles poderem chamar reforços ou alertarem de nossa presença. Uhum. Eu tenho algumas formas de tentar resolver isso. Estamos abertos a sugestões. A primeira delas é mais ou menos a seguinte: vamos evitar o inesperado. Cara, eu estou castando com permanência em mim sem invisibility, tá? Boa. Com isso a gente já vai saber se a gente já vai evitar ser pego de surpresa. Segunda coisa é, eu vou preparar alguns pergaminhos. A todo momento que a gente estiver explorando, Eluard, eu vou tente começar perto de mim. Você vai ter tempo pra fazer pergaminhos, Peppa?
Eu tenho 2 dias livres. Ah, beleza. É, foi o dia que eu ia gastar com a minha armadura, mas eu acabei comprando ela, né? Beleza, beleza. Então eu tenho 2 dias livres. Se for pra fazer coisa, eu posso ajudar. Fazer pergaminho de... Uhum. Então. Se mas você... Quais as 10 pergaminhos? Um deles, Silence. Bom. Isso provavelmente vai me deixar inútil, mas... Eu duvido que vocês vão conseguir fazer qualquer barulho no combate. Isso ajuda bastante. É, a área do silêncio, ela é grande? Não, é 20 feet... É, bom, é 20 feet radius. Capaz de ocupar uma sala. Dependendo da sala, sim. 40 feet no total de... Como é que chama? De diâmetro. Cara, eu acho que isso é bastante coisa. É, bastante coisa. Se olhar aqui no subsolo, tipo, 40 feet é quase essa sala inteira aqui. Então, 20 feet pega isso aqui, ó. Quanto tempo dura essa magia? Rounds. Não é muita coisa. Por isso mesmo que eu quero fazer pergaminhos. Ah, você acha que conjurar magia chamaria atenção? É, às vezes eles vão... Certeza eles vão ter coisa lá. Eu imagino que por causa do baile está cheio de pessoas e pela quantidade de pessoas e talvez música tocando... Talvez se a gente tiver um local um pouco afastado da movimentação, o barulho de todo o acontecimento acabe abafando um pouco os nossos combates e magias, mas... Eu não sei se talvez alertasse guardas. Vocês estarão na casa da ópera. É um lugar acusticamente protegido. A menos que vocês façam magia no estágio principal, no palco, é o local provavelmente não tem muitos ruídos. Essa voz misteriosa foi quem? Lária. Beleza. Então... É, e de uma forma ou de outra, o mais indicado é não fazer magias às vistas. Sim. Bom, sabe? Pelos mapas que a gente tem, existem várias mini salas. Uhum. Mesmo nos locais onde teoricamente a gente não tem acesso, talvez alguma delas não esteja sendo utilizada. A gente poderia... Eu imagino vocês irem no banheiro pra fazer magia. Então, né? Vai ser basicamente isso. Uhum. Talvez a gente consiga utilizar elas. Pra iniciar um combate. Então, e quanto a isso, o que eu posso me comprometer é mais ou menos o seguinte. Eu já tenho alguns scrolls de invisibilidade prontos. Invisibilidade e silence são magias de nível 2. Eu consigo fazer bastante scrolls desse nesses 2 dias. Então dá pra ter uma certa folga. Certo? Sim. Eu acho que a gente tem, alguns de nós, pelo menos, tem poções de invisibilidade também que podem ajudar. Com certeza. Eu a devo... minha eu já usei aqui, de lá. Uhum. Beleza. Eu devo ficar, então, um pouco mais no papel de suporte durante essas lutas. Se tiver qualquer coisa invisível, pode ter certeza que eu vou tornar ela visível. Beleza. Amber... Eu sei que você ajudou bastante a gente recentemente com suas magias de fogo, mas talvez não seja bom explodir coisas lá dentro. Sabe aquele cajado que eu tinha? Sim. Então, né? Já era, então... Não tem magias. Bom... Agora uma lágrima no meu cajado. Assim. Você consegue utilizar de outras magias pra ajudar a gente lá? Lembra que talvez... É, se a gente estiver dentro da zona de silence, talvez seja complicado usar magias. Uhum. Tem haste, tem... Longbind Bolts, tem... Vampiric Touch, tem... A gente tem recursos e magias suficientes. Alguma coisa que ajude a gente durante horas ou talvez uma grande quantidade de minutos? Visibilidade eu tenho. Bow Strength. Caio, quanto tempo demora pra gente explorar as salas? Eu não lembro, eu tenho que ler as regras aqui especificamente. Tipo, analisando pela blueprint, tipo, quanto tempo pareceria que a gente demoraria pra verificar se tem. Por exemplo, simplesmente olhar, ver se. Ah, não tem nada aqui e passar pra uma outra sala. Eu imagino que vocês vão, como fala,
tipo, fazer de maneira stealth, tem que ir devagar e coisas assim. Não, então, sim, em parte sim, mas eu imagino que também, tipo, as magias de visibilidade e o silence talvez acelerem um pouco nisso. E se a gente, bom, a gente não vai ajudar, não mas... Ajuda muito, não ajuda muito. Não? Porque dura pouco tempo. Dura turnos. Coisa que dura turnos não ajuda em nada pra explorar. Explorar é explorar, não é? Tipo... Invisibilidade dura minutos. Não, sim. Invisibilidade sim. A Reisha não ajuda em nada. Não tá, sim. Mas aí tem que ir devagar ainda. Vocês ainda estão tendo que ir devagar. Vocês estarem em stealth. Vocês estão basicamente andando. Qualquer pessoa consegue perceber. Uhum. Ó, teoricamente... Eu falei errado. Começa às 9 horas, tá? Não é às 7, não. Ô, oh, ferrou. 9. Tem bem menos tempo. 3 horas ainda. Talvez seja pouco. Dependendo do ó, tempo que a gente demorar. Vocês têm 6 turnos de meia hora cada um. Então é meia hora cada ação que vocês vão tomar. A ação de explorar, especificamente... vocês podem explorar até 3 áreas adjacentes por vez. E claro, vocês podem ir sozinhos, né? Vocês, todos juntos. Então cada um de vocês tem 6 turnos. As palavras. Uhum. 6 turnos. Quantas salas tem? Ah, tem um monte, cara. Bastante sala. Talvez vocês não consigam explorar todas, né? Possível, mas... Acho que é possível. Subsolo, vamos vai estar as coisas que a gente precisa. Exato, vamos focar no subsolo. Caio, essas áreas pequenas aqui. Quais? Eu não estou vendo exatamente. É, não, peraí, eu tava vendo uma coisa e eu tava tentando pensar numa forma de falar elas, mas é mais fácil marcar. Essas duas aqui, ó. São extremamente pequenas, elas vão contar como uma cada? Conta como duas. Cara, é muita coisa. Cada, exatamente. Uhum, é uma cada. Tá. Então uma única pessoa pode falar, tipo, essa e essa, se ela quiser, sabe? O problema é que a gente dessa. Não tem como se coordenar pra falar, olha, eu já passei aqui. Essa G1 aqui, por exemplo, é uma sala inteira. Você explora a G1, você explora tudo. Você não tá vendo o número, né? Mas tem um G1 aqui, é a sala toda. Uhum. Então, dá pra gente tentar se concentrar no subsolo. Até porque tem uma coisa, os loot de qualquer coisa, depois a gente se ferra pra entrar aqui de novo. Não, não tô preocupado com loot necessariamente, tô preocupado com... possíveis ameaças que o Trune possa ter. Se eu tenho medo de se a gente sair por muito tempo, eu tenho medo de deixar eles sozinhos com a população lá. Eles não estão sozinhos. Eu tenho uma magia muito útil que se chama Shocking Grasp. Então, ele não sabe que a gente, que, quem é a gente lá, né? Então, o Trune é louco, ele já soltou Hellhound nas pessoas. Ele acabou de juntar uma grande quantidade em um local fechado. Sim. É, mas lá não tem apenas pessoas pobres, e sim nobres também, pessoas que apoiam ele. Eu sei que, por exemplo, os Sarinos estavam lá. Não sei se ele será louco de jogar diabos contra eles. É o Trune. Vale a pena apostar? Você acha que ele realmente jogaria alguma coisa assim nas pessoas que o apoiam? Ele certamente ia fazer uma coisa pra nós. Talvez alguma pessoa saia ferida, é verdade. Mas não acho que será um ataque desenfreado nas pessoas. Não tem por que ele fazer isso. Então, até porque existe um segundo ponto. Não é porque uma pessoa é má que ela é idiota, entendeu? Não adianta sair matando todo mundo à torta direito, depois não ter cidade pra governar e depois não ter poder. Ah, mas, bom, ele imagina que o Silver Ravens não está lá dentro, certo? Eu não acho que o Trune é estúpido o suficiente pra fazer uma coisa assim sem que ele tenha um motivo. Claro, então, pode ser simplesmente um baile, mas quem realmente acredita que aquilo é só um baile? Por isso mesmo que eu acho que tudo que vai estar esperando a gente vai estar esperando onde a gente vai querer estar. Mas por que ele precisaria de um baile pra isso? Uma desculpa? Ah, sei lá, o baile não parece ter ser feito pra ele, já parece ser uma tradição já, não é? Não é então. A tradição é como o baile funciona, não como ele é criado. Não, mas é porque aí que tá. Você tem uma coisa que tá fora das suspeitas, entendeu? É, uma situação é ele convidar pra um baile que é uma tradição local. Uma coisa completamente diferente é ele convidar pra comer um bolinho na casa dele porque... ele acha a gente feliz. É. Não, sim. Eu não acho que ele faria algo assim, mas ele não... não acho que ele é tão estúpido o suficiente pra achar que a gente cairia em algo assim. E
De uma certa forma, o que tem pra hoje é o subterrâneo, nós estamos caindo, não estamos? Uhum. Depende do que ele estiver planejando, mas sim. Então, é por isso que eu acho que o que diabos estiver esperando a gente vai estar muito mais esperando na área que a gente não deve estar do que nas áreas que nós devemos estar. Pra mim, é o curso de ação mais inteligente. E outra, vocês estarão sozinhos lá, eu estarei lá também, o Octavius também, o Hofgar estará disfarçado também. Então. Bom, sabendo que vocês estão lá, pelo menos me deixam mais aliviado. Com certeza, eu olho pro meu anel e penso assim, menos metade de... Então, no fim das contas, uma coisa que eu acho que pode ser bom é a gente definir quem vai, onde e quando. Ah, sim. Caio, você disse que cada turno a gente explora 3 salas, é isso? Isso, 3 salas adjacentes. Então, cada um de nós consegue explorar 18 salas, é isso? É possível. É claro que não é só isso que vocês podem fazer no baile. O baile tem muitas outras coisas, sabe? Vocês podem conversar com as pessoas, vocês podem, tipo, se misturar. Então, que aí vem o quando. Talvez seja uma boa a gente garantir que nem todos de nós estejamos ausentes do baile ao mesmo tempo. Nós somos 6, correto? Sim. Sim, eu concordo nesse ponto por um motivo. Não só pra tentar manter a segurança de quem tá lá, tipo, tendo alguém nosso lá, a gente pode avisar caso dê algum problema. Uhum. Mas, principalmente, se der algum problema com vocês ou com quem estiver explorando, a gente vai ter alguém lá junto com as pessoas pra tentar, talvez, criar alguma distração. Então, agora vem a questão. Quais de nós somos os melhores em exploração? Eu provavelmente não sou. O Elord provavelmente em exploração vai ser o melhor. Sim. E ele vai ser silencioso também. Vai ser silencioso também. A Nina não é muito silenciosa, mas ela até que tem uma percepção boa. Uhum. Motivo pelo qual talvez seja melhor manter o Elord longe do baile o máximo possível. Então seria bom que dos 6 turnos dele, 4 ou 5 ele estivesse explorando. Posso fazer? Tirando o Elord, quem mais é mais furtivo? A Nina, se consegue ter uma percepção razoavelmente boa, ela provavelmente, ela talvez consiga se dar bem com alguns scrolls de invisibility, o que é possível ser feito. Pra mim não tinha preparado, tem umas magias que é tipo de procurar pistas, dá mais 5 intercepções e sense motive. Uhum. Aí ela fica com 19 de perception. É bom. Então, a magia que você usou pra encontrar a prefeita da primeira vez, quando deu a interferência da água, quanto tempo de casting ela tem? Divination? Deixa eu ver aqui, tá aberto. Eu acho que é Nina, demorada, 10 minutos. Você tem como saber se a prefeita está no subsolo? Pelo menos? Ah, não. Eu posso tentar sim. Eu ainda tenho alguns materiais. É de Scry, na verdade. Eu confundi o nome da magia. Deixa eu ver aqui. Acho que um próprio Divination, se responder sim ou não, já ajuda. É, também. A questão é mais ou menos o seguinte. Se a água corrente atrapalha a divinação, é água corrente entre o alvo e quem faz, não? Não é o caso daqui. Então, a partir do momento que estão os dois embaixo de água corrente, foda-se. Não, mas eu acho que mesmo assim, tipo, essa água corrente que existe aqui, eu acho que ela tá do lado, ela não tá em cima do subsolo. Eu não sei se ela atrapalharia. Caio? Não sei também.
O Scrying, que é o de eu conseguir ver mesmo, é uma hora pra conjurar. Não, Divination não. É que ele me daria só uma pista. Se a gente tenta utilizar os Divinations pra ver se a gente consegue pelo menos tentar identificar se ela está na casa da ópera e em qual andar. É, a partir do momento que se a gente conseguir ter a informação de qual andar ela tá, já facilita bastante as nossas buscas. Ok. Uhum. Vamos contar quantas salas tem no subsolo? Uma, duas, três. Corredor não conta como sala, né, Caio? Não. Ufa. Então tá. Uma, duas, três, quatro. Essa entrada gigantesca aqui conta como sala? Qual a entrada? Aí é um. Isso aqui? Não sei. Esse negócio imenso aí. Isso aqui? Isso aqui? Ah. Não sei. Binga pra mim, Peppa. Aqui, isso. Eu acho. Isso conta literalmente um negócio imenso. Acho que são uma sala só. Uma sala só. Isso inclui aqui embaixo? Porque é aberto? Não, embaixo é outra sala. Tá. Essa parte então aqui. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 salas fora a caverna, é isso? Isso. E contando as cavernas, vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cavernas, certo? Isso. 8 se, se contar o bolsão d'água aqui. Tá. Então, uma pessoa sozinha consegue explorar todas as salas. Só que vai todos os turnos dela. O meu medo é, caso seja realmente uma armadilha, se uma pessoa sozinha consiga enfrentar os desafios que o Trune possa tentar jogar na gente. Uhum. Eu acho que 6-6 é uma boa pegada. Sim, então, é o que eu ia sugerir agora. Ou então, talvez, 2 em cima e 4 embaixo. Uma das coisas que a gente pode fazer é dividir os grupos da seguinte forma. Eu pensei assim, ó, 2 no dançando, 2 assim que não são muito bons de stealth, por exemplo, o Tordek e talvez, não, a Nina. Eu acho que a Nina, se colocar o Tordek e o Roger, talvez não seja legal, porque a gente, bom, não sei. Eu acho que a Nina poderia ser uma boa ficar lá no baile. Assim, ela poderia ter uma boa percepção do que está acontecendo e ela poderia analisar como a gente está através das magias de status, de localização dela. A gente está esquecendo de uma pessoa, de um integrante muito importante que vai ajudar muito nisso aqui. O Fleos. O Balboa. Sim. Sim. Então, o que eu ia dizer é mais ou menos o seguinte. Eu concordo com o Gnome, com a Ember e eu concordo com o Elord. Uma das coisas boas de manter a Nina em cima, enquanto o Elord explora embaixo, é que se os dois são os perceptivos... Porra, Gnome! Se os dois são os perceptivos, você colocar duas pessoas com as mesmas habilidades pra fazer a mesma coisa, não é exatamente eficiente. Ai, Deus. Eu diria que a Nina ela tem um bom poder de controle do que tá acontecendo, porque ela tem a magia de status, então se alguém se machucar, ela vai ficar sabendo. E ela pode curar a distância também. Não, exato. Então, por isso que eu acho que é bom manter a Nina no baile enquanto o Elord desce. Aí, o que vale a pena é a gente começar a ver como é que vai ser esse time. O Elord vai descer. É bom a gente ter alguém com ele que vai conseguir identificar coisas mágicas, blá blá blá. Peppa, seria bom que você fosse comigo. Beleza, eu posso ir com você. Explorar embaixo. É. Então. E além do que, caso tenha um combate, você consegue anular o som do combate. Uhum, exato. E aí, agora vem o caso. É bom levar mais um ou você acha que nós dois já damos conta? Eu acho que talvez seja bom levar mais um por um simples motivo. É melhor que tenha mais um com a gente aqui embaixo e suba se não for necessário, do que a gente precisa de alguém aqui embaixo. Eu acho que, tipo, ter uma pessoa a mais, caso a situação fique complicada, é sempre bom. A gente não sabe se vão ter inimigos e não sabe qual a força deles. Uhum. Nós temos algum candidato? Aí desce eu e o Roger. Porque eu tenho magia e o Roger é grandão. E é isso aí.
Pode vir, por exemplo, então, a Ember. Aí, a partir do momento que a gente tiver com as coisas seguras aqui, ela pode subir e explorar com o Roger o primeiro ou o segundo andar. O que você acha? Pode ser. Caio, você disse que a gente tem 3 ações cada um, né? Por turno, uma coisa assim? Mas pode explorar 3 salas, alguma coisa assim? Explorar 3 salas. Isso. Se a gente estiver andando junto, a gente consegue explorar 9? Tipo, continuando seguindo? Sim, não mas sei. Cada um vai explorar 3. Sim, aham. Uhum. Não tá separado, aham. Uhum. Tá, beleza. Seria assim, ó. Vamos supor. Você desce aqui pela escada da direita, certo? A primeira sala todo mundo tem que passar. Um fica e explora. O outro vê essa daqui de cima e já vai ver essa daqui de baixo, enquanto o outro vê a de baixo maior. A gente não pode fazer isso tudo junto, Caio? Tipo, a gente vem aqui e todo mundo explora essa. Não, todo mundo, tipo, fica. Pelo menos uma pessoa explora essa enquanto as pessoas ficam guardando a pessoa. Aí outra vem pra cá, tipo, explora essa. Depois vem pra cá e explora essa. Aí, tipo, não, gasta o turno da outra pessoa pra vir pra cá e explorar essa, entendeu? Não funciona assim. É. Então, a minha ideia é mais ou menos o seguinte. Vamos supor, a gente desce por aqui, certo? Uhum. Então vem uma pessoa pra cá. E vamos supor que vem os 3 pra cá. Se a gente for separar pra fazer isso, tipo, a gente vai estar sozinho. Então, não, uma pessoa explora isso aqui. Vai estar junto, né? A outra vem pra essa sala. E explora essa sala. E depois, acabando de explorar essa sala, vem pra outra. Só que, por mais que a gente vai estar sozinho, a gente vai estar próximo, entendeu? Então, é questão de, tipo, avisar um ao outro. Então, meu medo é, se a gente for fazer desse jeito, tipo, quais as chances de darem merda? Bem menor do que, tipo, ficar todo mundo lá em cima e um descer. Não, eu tô falando, tipo, entre ficarem 3 explorando separadamente, tipo... Se a gente for entrar numa sala, quais as chances de a gente dar de cara com um inimigo? Alguém que talvez não esteja preparado? Ah, baixa. Porque... Pelo menos os outros estão perto, entendeu? Essa é a questão. Ok. Mas a gente não vai morrer em um turno, Fael. Não, eu não tô preocupado em morrer, eu tô preocupado em, tipo, alertar a porra toda. Uhum. Ó, mensagem tem uma range de 200 feet. Dá pra manter a gente consegue manter contato um com o outro até 200 feet. Não consegue, porque uma barreira fina já impede. É verdade. Sim. Tem um outro problema também. O Trune, a família Trune em si, ela é muito compactada com demônios. Eu não tenho knowledge, mas qualquer pessoa que possa rolar vai saber que demônios têm telepatia. Bom, sim. Senhores, a gente tá montando planos em areia movediça. Só dá pra saber o que vai acontecer a hora que chegar lá e abrir a porra da porta. Sim, não, então... Não, mas a gente pode se preparar. Pelo menos pra casos previsíveis. Pra preparar tudo isso. Então, é que o problema é o seguinte. Tem certas coisas que não tem como se prever. Tipo, a gente já tá... Pô, se tiver o demônio com telepatia, tipo, foda-se. Independente do que a gente faça, a gente não consegue. Tipo, o que a gente pode fazer é tentar descer junto, ficar o mais próximo possível pra se der algum problema. Quem tá descendo, são os 4 DPS. Entendeu? Então, se aparecer um bicho, a gente espera que mata ele rápido o suficiente pra não dar bosta. Caio, pergunta. Explorar não é entrar na sala, né? É você ver cada cantinho dela. É. Isso. Vou mandar aqueles olhinhos. Isso? Uhum. Então, o que a gente pode fazer... quantos turnos demoraria pra gente dar uma olhada rápida em todo esse subsolo? Tipo, isso não tem. Isso a regra não permite. Você explora a sala, explora a sala. Não dá pra fazer, então. Dando uma olhada rápida, não funciona assim. Então, tipo, pra explorar todo esse pessoal, a gente teria que se dividir. Tipo, teria que alguém vir pra cá, outra pessoa vir pra cá, porque a gente não vai conseguir explorar todo ele e se precisar ir pras cavernas. Não. Agora, a grande dúvida. Por que que a gente precisa explorar todo o subsolo no momento da dança? Não precisa ser no momento da dança. Tem que ser no momento do baile. A gente precisa achar o prefeito. Então. Aí tá, achar a prefeita, às vezes a gente não vai precisar explorar todo o subsolo. Sim, a gente precisa explorar ela até achar ela. Sim. Se a gente achar na primeira sala, beleza. Agora... Acho que não dá pra contar com isso. Então, claro nesse ponto seria uma boa ter uma saída. Se a gente vai descer em 4, fica muito mais tranquilo a gente se separar. Se a gente se separar, de 2 em 2. É exatamente o que eu pensei. Entendeu? Nossa, que sono. E o Peppa sempre pode jogar os bichos no buraco.
Uhum. E comer eles com ácido. Aqui, aí vem aquela música, Never Split the Party, mas ok. Ah, isso é clássico. Não, mas até Clarks aí, ué, o que a gente vai fazer? Caio, você que é o mestre, você acha que é uma boa a gente fazer? Tipo, é só pra não dar muito pecado, né? Ou a gente explodir a campanha inteira? Não sei. Ah, bora explodir a campanha inteira. Não tem problema. Eu acho que a gente explita, gente. Explita não dá nada, não. Se fosse nível 1, eu entendo, mas agora dá pra aguentar uma ou duas pancadas antes de morrer. Uhum. Tá, a gente... Beleza, a gente pode não prever o que vai acontecer, mas a gente pode prever as nossas ações. Caso a gente explore e encontre criaturas. Eu acho que o ideal seria, tipo, a princípio, de um primeiro momento, tentar evitar o combate. Sim, fecha a porta de novo e espera que ela não tenha visto. Tipo... Bom, a coisa é certa, se não me falha a memória, tem poucos diabos que enxergam invisível. A gente sempre pode andar invisível. Ah, é minutos. Nada, esquece que eu falei. Não, tipo... minha invisibilidade dura 10 minutos se for a magia que eu castei. Mas ainda assim são 10 minutos. Então, o problema é que, tipo, 10 minutos não equivale a meia hora que a gente tá explorando, pelo que eu entendi. Não. Então a invisibilidade ela teria que ser útil se desse merda, eu acho. É, basicamente, exato. Tipo, uma das coisas que talvez valha a pena fazer é tentar definir onde provavelmente estão essas pessoas. Se estão provavelmente nas cavernas ou estão provavelmente no subsolo. Sim, nesse ponto o Divination ajuda bastante. É. Que aí seria bom a gente... Porque, tipo, a gente sabendo disso, a gente direciona a nossa busca. Sim. E uma segunda coisa que pode ser feita é mais ou menos o seguinte. As cavernas, elas são menores. Dá pra deixar dois explorando o subsolo enquanto dois exploram as cavernas. E a partir do momento que a galera da caverna terminar... volta e ajuda a explorar o subsolo. Que, contando aqui as duas, tinha 16 e 8, não era? 24 salas. Com dois, a gente vai precisar basicamente de 9 salas. 3 turnos. Não. Uhum. Não, eu fiz conta tudo errado. É 24, 12. É, 12 vai precisar de praticamente 4 turnos. 4 turnos era a conta que a gente estava fazendo inicialmente. Certo? Uhum. Minha habilidade de fazer conta já foi embora há algum tempo. Suponho que esteja certo. Ah, eu não tô contando, eu acredito. Mas tipo, as cavernas elas parecem realmente ser bem poucas salas. Se os corredores eles não contam, são no total tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 salas. Então, em 2 turnos a gente consegue explorar praticamente inteiro. Então. Exato. É, são 8 salas se você contar o bolsão de água. Eu não sei se valeria a pena investigar lá, mas sim. Eu tô saindo com... Elemental Form 2 pra caso qualquer coisa procurando a água. Eu acho que vampiro tem problema com água, não sei não. Teoria tem. Não sei. Um monte de coisa, mas acho que muita coisa a gente ignora porque é estranho. Uhum. Tem alguns tipos de vampiros que não podem atravessar água corrente e tal, mas é alguns tipos. Alguns ficam reclusos a símbolo sagrado e coisa assim. Então. Ah, tem vampiro, cara. Tem vampiro que, sei lá, se você xingou ele, ele fica triste e morre. Vampiro de muitos tipos. Vampiro é um bicho bizarro. Aqui ainda tem. Aqui, alguns vampiros ainda tem aquela história que só pode entrar em casa convidada, não é? Eu acho que sim, eu tenho certeza. Tem um vampiro que eu acho que ele é chinês ou japonês, asiático, que ele chupa o sangue pelo dedão. Nossa, sim. Uhum. Simpático. Bem, então, gente, eu acho que eu vou parar a sessão por aqui, vocês podem ficar aí discutindo à vontade. Que vocês nem fodendo, eu vou dormir. Mas eu acho que eu passo por aqui, isso é meia-noite e 15 já. Uhum. Muito obrigado a quem nos acompanha hoje. Então, o público foi até grande, eu achei que ia ser menor, porque eu tava tendo o Azecos lá. Obrigado, Evangelho Baradoc, ao Arthur Gebard, ao Augustelos, Wanderhut, Denison Félix, Electro Skirtbird, Fox Lau, o Fox jogando com a gente, Gominho Show, LG Baldi, Jun, Lu, QVP, Max Mix, o Ricardo, Marcelo Zanfins, Mr. Petronizio, N. Raposo 25, é você, Fox, disfarçado. Stalkers!
e o Spopoki e o Super Fire Gnome, que é nosso gnomo. Muito obrigado, pessoal. O próximo jogo, imagino eu que já vai ter pessoal que vai discutir durante a semana que eles vão fazer. E já começa com o pessoal dançando e invadindo a casa da ópera. Muito obrigado e valeu aí. Falou, valeu. Bom, valeu, pessoal. Valeu. Falou.